quero ver a turma comigo. Vai, vai. Começar. Nossa.
Quando você vai a um evento, está em busca de diversão e emoção. Mas você sabia que enquanto você está se divertindo, o setor de eventos emprega muitas pessoas e movimenta a economia, gerando mais empregos que a indústria automobilística, por exemplo. Na contratação direta e indireta de fornecedores como hotéis, restaurantes, empresas aéreas, de ônibus, de estrutura, de seguranças, de equipamentos de som e luz, de engenharia, designs, gráficas, confecções, entre outras. Para um evento ser realizado, vários profissionais precisam ser mobilizados. Pessoas que amam e têm o evento como sua principal fonte de renda. ABRAP, gerando emprego, renda e alegria. Associação Brasileira dos Promotores de Eventos. Juntos somos muito mais. Quem falou mentiu, o ai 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 não era briga, o vizinho confundiu. Quem falou mentiu, tamo fazendo o amor mais gostoso do Brasil. Quem falou mentiu, o ai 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 não era briga, o vizinho confundiu. Quem falou mentiu, tamo fazendo o amor mais gostoso do Brasil. Pensa num barulho gostoso, hein? Não é isso não, vizinho. E falou pra vizinha, a vizinha aumentou e falou pro porteiro. O porteiro espalhou, contou pro prédio inteiro. Vambora, turma! Feliz Páscoa! E bora dançar, vai! Sejam bem-vindos, bora curtir. Bora fazer uma live com muito amor nesse dia de Páscoa. A gente preparou com muito carinho. Vamos! Chegou e me notou, finge que eu não sou nada pra você. E meu coração pirou, meu corpo balançou, louco pra te ter. Agora você vem me procurar. Eu sei, cê tá querendo é já. Me esnobou e mudou de ideia. Me deixou olhando pra plateia. Ei, se o beijo me liga, eu tô curtindo a noite, te encontro na saída. Ei, se o beijo me liga, eu tô curtindo a noite, te encontro na saída. Unidos pela música, bora fazer o bem e bora curtir essa Páscoa juntos. Ei! Turminha, tudo certo, hein? Vamos que vamos, hein? Chegou e me notou, finge que eu não sou nada pra você. E meu coração virou, meu corpo balançou, louco pra te ter. Vem! Agora você vem me procurar. Eu sei, cê tá querendo já. E me esnobou e mudou de ideia. Me deixou olhando pra plateia. Ei, se o beijo me liga, eu tô curtindo a noite, te encontro na saída. Ei, se o beijo me liga, eu tô curtindo a noite. Você tá em casa, solta a voz comigo, vai. Ei, Silvio! Consigo ouvir vocês, viu? Vai! Bora participar, bora cantar, bora dançar. Ei, Silvio, beijo me liga, eu tô curtindo a noite. Unidos, unidos pela música. É isso, unidos pela música. Esse é o nome do projeto, muito feliz de estar aqui junto com vocês, sejam todos bem-vindos nesse domingo de Páscoa. Nós não vamos falar muito agora não, vou pegar minha viola aqui para nós cantar uns modão. Vamos lá? Vamos junto aí, turma, assim comigo, ó.
Toda vez que eu viajava pela estrada de ouro fino, de longe eu avistava a figura de um menino que corria pra porteira, depois vinha me pedindo: toque o berrante, seu moço, que é pra eu ficar ouvindo. Quando a boiada passava e a poeira ia baixando, eu jogava uma moeda, ele saía pulando. Obrigado, boiadeiro, que Deus vá lhe acompanhando. Pra aquele sertão afora, meu berrante ia tocando. Já vou emendar mais uma, hein? Uma mais moderna agora, vai. Quero ver comigo assim, vai. Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Ei! Chora, sanfona. Sábado na balada. E aí, turminha? A galera começou a dançar. Então a galera comigo aí. E passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Vambora! Nossa, nossa, hein? Assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Bora dançar, dançar. Levanta do sofá e dança. Quero ver, quero ver, vem. Sábado aqui em casa, a galera começou a dançar. E passou uma menina mais linda. Yeah. Tomei coragem e comecei a falar. Vambora, turma! Nossa, nossa, hein? Assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Ei! Vai, sanfone. Coisa linda. Tá em casa, canta. Nossa, canta, canta comigo, mãe. Ai, se eu te pego. E delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. E vem que vem, que vem, que vem. Tchau, tchau. Delícia, turma, unidos pela música. Ai, se eu te pego. muito boa tarde para todo mundo que tá aqui curtindo junto comigo. Estou muito feliz da gente estar juntos, né? A gente estar juntos nesse momento, né, de união. A gente justamente fez esse projeto Unidos pela Música, junto com a galera da PagSeguro, a galera do UOL, né? Com o intuito de, unidos com a música, a gente poder ajudar o próximo nesse momento, que é muito delicado. É um momento que a gente tem que levar realmente muito a sério. E a gente resolveu fazer esse projeto com o intuito de poder ajudar as pessoas que realmente estão precisando. Então, a gente já fez aqui, ó, já deixamos para a galera que quiser fazer a doação, está aqui, ó. É só colocar o celular aqui, e você pode fazer a sua doação, né? E a doação vai direto, toda doação vai direto para a Unicef Brasil, e eles vão destinar tudo que a gente conseguir arrecadar para os locais mais de máxima pobreza e de extrema necessidade. Então, a gente está fazendo isso com muito carinho e eu conto com a doação de vocês, tá? É facinho, é só colocar o celular aqui ou você pode acessar também aqui, ó, pagseguro.com/unidos e fazer a sua doação, tá bom?
E quem quiser também mandar uma mensagem para a gente aqui e fazer doações, empresas, está todo mundo convidado, tá? É o momento de ajudar. É o momento da gente abrir o coração e abrir o bolso também. Tem muita, muita gente precisando, tá? A gente tem que se ligar nesse momento aqui. Queria agradecer a presença e vocês estarem juntos comigo. Hoje é dia de Páscoa, né? Eu realmente gostaria de estar unido com todos da minha família, mas né, cada um está fazendo a sua parte nesse momento, cada um está se cuidando para em breve a gente poder se encontrar. Tenho certeza que eles estão me assistindo agora. Feliz Páscoa para todos. Eu amo muito vocês. Que Deus nos abençoe nesse momento e em breve a gente se encontra para dar um abraço e matar a saudade. Né? Até esses dias foi aniversário do meu pai também, e aí eu escrevi, queria muito dar um abraço nele, né, e a gente mora longe, é normal, mas essa impossibilidade, né, aí a gente realmente acaba tocando mais a gente ainda, mas daqui a um dia a gente vai se reencontrar, nós vamos vencer essa. Sem muita prosa, a gente vai falando aqui durante a nossa transmissão, durante o nosso show. Eu preparei um repertório aí, que eu pedi para a galera postar quais músicas o pessoal queria ouvir, e a galera foi pedindo, aí eu fui colocando na lista, né? Então a gente vai tocando aqui, durante o show vou cantar músicas antigas, músicas novas, músicas do meu repertório, muita gente pediu também músicas do tempo do Tradição, da banda que eu tocava, do grupo Tradição, vou tocar também, tocar sanfona, então a gente vai fazer com muito carinho aqui. E eu vou pegar a viola aqui, porque a gente começa cantando uns modões. Espera aí só um pouco. A gente começa, vou homenagear uma das maiores duplas caipiras que já existiram, que é Tunico e Tinoco. Vou botar meu celular aqui, os recados eu vou receber por aqui, tá? Tem TP não. A gente reduziu ao máximo. Então vamos embora? Assim, ó, vai. A gente começa homenageando Tunico e Tinoco, a maior dupla caipira que já existiu. Com o seu casalzinho de viola, eles conquistaram o Brasil inteiro cantando essas canções aqui, ó. Vem junto comigo, vamos junto comigo. Fizemos a última viagem, foi lá pro sertão de Goiás. Fui eu e o Chico Mineiro, também foi o capataz. Viajemos muitos dias pra chegar. Por fim, aonde nós passemos a noite, numa festa do divino. Tunico e Tinoco cantava essas modas sofridas, mas lá antigamente eles botavam a turma pra arrastar o pé também. Tenho certeza que vocês vão cantar junto comigo essa aqui, ó. Vem na palminha da mão, vamos lá, vai. Tchau. Vambora, sanfoneiro! Oh! Ah! E meu coração tá pisado, o moto que murcha e cai, pisado pelo desprezo do amor quando se vai, deixando a triste lembrança. Adeus para nunca mais, moreninha linda, meu bem querer. É triste a saudade longe de você, moreninha linda do meu bem querer. É triste a saudade longe de você. Oh, arrasta a pé, moça. Aí eu tô gostando de ver, tô animado, hein, moçada. Trouxe uma galerinha pra estar junto comigo aqui. A gente tem saudade. O amor nasce sozinho, não é preciso plantar.
A paixão nasce no peito, parcialidade no olhar. Você nasceu para outro e eu nasci pra te amar. Moreninha linda do meu bem-querer, é triste a saudade longe de você. Moreninha linda do meu bem-querer, é triste a saudade longe de você. Moreninha linda do meu bem-querer, é triste a saudade longe de você. Moreninha linda do meu bem-querer, é triste a saudade longe de você. Bora arrastar o pé. Bom também. Vou colocar minha viola aqui. É para baixar um pouquinho minha voz? É isso? Vocês não sabem, vou contar para vocês. Para reduzir ao máximo de pessoas, né? A gente separou um cantinho aqui de casa. Fizemos com o maior carinho esse cantinho. Para reduzir ao máximo de pessoas trabalhando. Ontem eu montei todo o sistema de som que eu estou me ouvindo aqui, montei a placa de som para tocar. Então, aí eu mesmo estou regulando o som aqui, o pessoal falou que tem que baixar, né? O André é nosso técnico de som, está lá na casa dele assistindo a live. Tem o Daniel, que é o responsável da minha banda, que está aqui, né? Eles, inclusive, quero agradecer, mandar um beijo para toda a galera da minha banda, da minha equipe. Saudade de toda a turma. Galera da banda, eles gravaram, a gente gravou todo esse show, a gente preparou o repertório, gravamos todo esse repertório e cada um no seu lugar, cada um gravando na sua casa, e aí a gente juntou isso, justamente para cuidar dessa questão. Então, tem o diretor musical da minha banda está aqui, o Daniel, que juntou tudo isso. Obrigado, Daniel, tamo junto. Eles falaram que é para baixar a minha voz, é isso? Aonde? Para a mandada? Tá, vamos testar. Baixou? Ó, vou baixar. Vamos tocar a moda, daí a gente vê se baixou, beleza? Pode ser? Na teoria é para ter baixado. A mesa de som está aqui. Vamos cantar agora o seguinte. Essa música muita gente pediu, perguntei que música a galera queria ouvir, muita gente pediu lá no Instagram, mas tem uma pessoa que pediu, que falou que ia até cantar comigo, mas ela está envergonhadinha, está lá no canto dela, que é a Melinda. Vai chamar ela para assistir? Tá bom, chama ela. Thaís está ali, camarote. Então é o seguinte, ó, vamos cantar. Filhota, vem cá, vamos cantar. Falou que até ia cantar comigo, mas tudo bem. Vamos cantar fugidinha? Vamos ver se ficou bom, então, a altura da voz. Fugidinha. Ah, essa canção, eu queria falar, antes de começar a cantar. Esse mês agora faz exatamente 10 anos que eu lancei essa canção. Exatamente 10 anos atrás, Fugidinha foi um presente do Rodriguinho e do Tiaguinho. Para mim foi muito importante. Olha os pequenininhos aí. Ah, o Teodoro falou que não está com vergonha. A Melinda falou que está com vergonha e quer vir ver. O Teodoro. Bora cantar então, Fugidinha? Vem comigo, vai. Vem comigo! Olha o filhota. Tô bem na parada, ninguém consegue entender. Na balada, todos param pra me ver, tudo dando certo, mas eu tô esperto, não posso botar tudo a perder. Você tem aquela pessoa especial, que fica na tela, sabe seu potencial, e não te comigo, isso é um perigo, logo agora que eu fiquei. Tô morrendo de vontade de te agarrar, não sei quanto tempo mais vou suportar, mas pra mim se encontrar ninguém pode saber. Galera de casa, bora cantar, vai! O jeito é, dá uma fugidinha com você. O jeito é, dá uma fugida com você que você quer. Camarote VIP, hein, bonitinho. Primeiro a gente foge, depois a gente vê. O jeito é, dá uma fugidinha com você. O jeito é, dá uma fugida com você se você quer.
saber o que vai acontecer. E joga a mão pra cima, vamos junto, quero ver. Oh, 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 oh. E vem que vem que vem. Oh, oh, oh. Um pedido de fugidinha aqui, ó. Ariane, tô bem na parada, ninguém consegue entender. Chego na balada, todos param pra me ver. Tudo dando certo, mas eu tô esperto. Não posso botar tudo a perder. E se eu tenho a fé, Ariane, dá um pedido de fugidinha. Beijo pra você, Ariane, obrigado pelo carinho. E mexe comigo, isso é um perigo. Logo agora que eu fiquei legal, tô morrendo de vontade de te agarrar. Não sei quanto tempo mais vou suportar, mas pra gente se encontrar ninguém pode saber. E já pensei, turma, vamos junto. O jeito é dar uma fugidinha com você. O jeito é dar uma fugida com você. Se você quer saber o que vai acontecer, primeiro a gente pode, depois a gente vê. O jeito é dar uma fugidinha com você. O jeito é dar uma fugida com você. Se você quer. Galera que tá em casa almoçando, pode bater prato. Tá prato não, tá ali, vai. O jeito é colher, garfo. Faz um barulhinho, uma percussão junto comigo e canta. Primeiro a gente foge, depois a gente vê. O jeito é dar uma fugidinha com você. O jeito é dar uma fugida com você. Se você quer saber o que vai acontecer, primeiro a gente foge, depois... Ô filhota! Oh, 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 oh. Que a galera, ó, vocês viram que tem uma televisão aqui, eu tava doido pra botar a turma pra participar junto comigo, tem um camarote VIP ali. Filha, gostou? Gostou da música? Tá feliz? É? Te amo, bonitinha. Ó, aí eu resolvi colocar uma tela aqui, a gente fez uma promoção junto com a turma, né, pra galera que quisesse participar e aparecer na live. Aí a gente colocou aqui, ó. O pessoal tá pedindo, ó. Humilde Residente, depois eu vou tocar. A Indianara, Vanessa, a Suzana, a Ariane, Daniela. Daniela, pessoal de Santa Catarina, Agrolândia. Pediu, só temos hoje para amar. Boa. Pessoal de a Sayu. Tudo bem, Sayu? Aqui, ó. Manda beijo pros fãs do Pará, turma do Pará, Regina. Beijo para vocês. Amanda, beijo para você. Ariane está... É a sua filhota, Ariane? Acho que demora muito, né? Acaba demorando muito. Então, o delay não dá para a gente bater uma prosa ainda, mas nós vamos dar um jeito. Mas eu adorei ter essa proximidade junto com vocês. Obrigado por estar participando. Está todo mundo aí, ó, em casa. Adorei o cenário aqui, ó. A turma colou algumas coisas aí, o cenário. Gostei. Obrigado por participarem. E todo mundo que está mandando mensagem também, a gente vai... Daqui a pouco vou começar a ouvir, tá? Vou começar a ler as mensagens aqui. Durante o show vou fazer umas modas modernas, fazer uns modões antigos, para agradar os vovôs e as vovós, os papais que estão em casa se comportando. Vocês têm que se comportar. Papai, meu pai, minha mãe aí, a gente tá puxando a orelha. O Totônio tá lá, ó. Não sai! Não sai, Totônio tá... Puxando a orelha deles lá na casa. Pegar um violão. Plugá-lo. Aquele plugado, ele está dando um chiadinho, porque por isso eu resolvi desplugá-lo. Mas na hora acho que ele funciona. Eu vou fazer... Tem um estilo dentro da música sertaneja que chama Guarânia. Esse toquezinho aqui, ó. Aí tem várias modas, né? Eu vou cantar durante o show, tipo assim, eu vou... Guarânia, veio lá do Paraguai nos anos 50. Bote azul, doente de amor, procurei... Essa eu vou cantar depois. Aí tem... Eu quero que isso... Também vou cantar depois. Tudo isso são guarânias, mas eu vou cantar as primeiras guarânias que vieram com Cascatinha e Ana. Vieram pro Brasil lá nos anos 50. E até hoje todo mundo canta.
Bora lá. Ei, cascatinha. Rinde seus cabelos nos ombros caídos, negros como a noite que não tem lua. Seus lábios de rosa para mim sorrir, e a doce meiguice desse teu olhar. Ninja da pele morena, tua boca pequena, eu quero beijar. Sempre comigo vai, dentro do meu coração, flor do meu para. A live pelo canal do YouTube PagSeguro, no meu canal do YouTube e também pelo canal do UOL, tá certo? Saudade, palavra triste, quando se perde um grande amor. Alô, vovô, vovô. Na estrada longa da vida, eu vou chorando a minha dor. Igual uma borboleta vagando triste por sobre a flor, meu nome sempre meus lábios irei chamando por onde for. Você nem sequer se lembra de ouvir a voz desse sofredor que implora por seus carinhos. Meu primeiro amor tão cedo acabou, só a dor deixou nesse peito meu. Meu primeiro amor foi como uma flor que desabrochou e logo morreu nessa solidão, sem ter alegria. O que me alivia são meus tristes ares, são brancos de dor que dos olhos caem. É porque bem sei que eu tanto amei, não verei jamais. O pessoal pediu para aumentar a voz de novo agora. Vou pegar minha mesa de som. Faz o seguinte, tio, puxa outra moda aí, não vamos conversar muito não. A gente cantou umas guaranas, agora eu vou cantar, sabe o quê? Vou cantar uma... Quando eu fiz o Bem Sertanejo, gravei com o Zezé e o Luciano essa moda aqui. Mandar um beijo para o Zezé e o Luciano. Ah, esses caras me influenciaram muito, muito. Aí a gente gravou essa moda aqui, o Zezé que tocou a sanfona. Então, vamos tocar. Simbora lá? João Mineiro e Marciano. O pessoal pediu para aumentar a voz. O técnico de som vai aumentar. Fala aí, turma, se ficou bom. Alô, som! Você me pede na carta que eu desapareça, que eu nunca mais te procure, pra sempre te esqueça. Posso fazer sua vontade, atender seu pedido, mas esquecer é bobagem, é tempo perdido.
Ainda ontem chorei de saudade. Já relendo a cara, gostei da foto, hein? Perfume. Mas que fazer com essa dor que me invade? Proteção de tela. Mato esse amor ou me mata o ciúme? Opa, vou até tomar. Diz que agora ficou bom o volume da voz. Se tiver faltando efeito, reverb, compressor, só falar. João Mineiro Marciano. Rico. O dia inteiro te odeio, te busco e te caço. Mas nos meus sonhos de noite te vejo e te abraço. Porque os meus sonhos são meus, ninguém rouba e nem tira. Melhor sonhar a verdade que amar a mentira. Ainda ontem tô ouvindo vocês cantando de casa. Relendo a carta, sentindo o perfume. Mas que fazer com essa dor que me invade? Mato esse amor ou me mata o ciúme? Que beleza, hein? Nossa, isso é hino, hino da música sertaneja. Espera aí que eu vou pegar minha sanfona agora, vamos começar a continuar cantando hinos. É isso aí mesmo, turma. A gente vai se virando aqui, tá? Ih! Que tom que é essa mesmo, tiozinho? Que tom que tá? Dó maior? Então, eu tenho certeza, a turma que tá em casa, solta a voz comigo, levanta do sofá, tá comendo, pega o talher, faz uma percussão. Vambora? E aí, tiozinho? Ah, rapaz, não tô ouvindo a puxada. E a minha sanfona, desligou? Foi? Agora foi. De que me adianta viver na cidade se a felicidade não me acompanhar? Adeus, Paulistinha do meu coração. Lá pro meu sertão eu quero voltar. Ver as madrugadas quando a passarada, fazendo alvorada, começa a cantar. Com satisfação arreio o burrão, cortando estradão, saio a galopar e vou me escutando. O galo berrando, o sabiá cantando no Jequitibá. Oh! Como é que tá o volume da sanfona aí, moça? Pra minha mãezinha já telegrafei e já me cansei de tanto sofrer. Essa madrugada estarei de partida pra terra querida que me viu nascer. Já ouço sonhando o galo cantando, o iambu piando no escurecer. A lua prateada clareando a estrada, a relva molhada desde o anoitecer. Eu preciso ir pra ver tudo ali, foi lá que nasci, lá quero morrer. Oh! É inteira? Aí sim! Que saudade imensa do campo e do mato, do manso regato que corta as campinas. Aos domingos ia passear de canoa nas lindas lagoas de águas cristalinas. Que doce lembrança daquelas festanças onde tinha danças e lindas meninas. Eu vivo hoje em dia sem ter alegria, o mundo judia, mas também ensina. Estou contrariado, mas não derrotado, eu sou bem guiado pelas mãos divinas. Aô, tá chegando mais gente aí, viu? Ah!
Vamos de novo então, vai. Pra minha mãezinha já telegrafei e já me cansei de tanto sofrer. Essa madrugada estarei de partida pra terra querida que me viu nascer. Já ouço sonhando o galo cantando, o iambu piando no escurecer, a lua prateada clareando a estrada, a relva molhada desde o anoitecer. Eu preciso ir pra ver tudo ali, foi lá que nasci, lá quero morrer. Aí sim, eu agradeci a galera que estava aqui comigo. A gente já está trocando a tela, na verdade. Participaram 9 pessoas, para a turma poder aparecer um pouquinho. A gente está junto, né? E agora já está entrando uma nova galera aí. Todo mundo online, participando. Olha, ó, almoço em família. Que coisa linda. Eu recebi muitos, muitos. Vou até tirar a cadeira agora, que o negócio vai ficar sério. Vocês podem também assistir pelo canal, pera aí, que eu recebi de mensagem aí. Você pode assistir também pelo canal 530 na net, tá? Tá passando lá. Também no canal 500 e no canal Bis. Galera do canal Bis também que está transmitindo. Canal 620 na net, tá? Obrigado aí pela parceria. Quanto mais gente a gente alcançar e puder doar, por favor, aqui ó, aqui ó, só colocar o celular aqui ó, ele já te encaminha direto para você fazer a sua doação, tá certo? É facinho, é rapidinho, conto com a ajuda de vocês, vai direto para a Unicef Brasil e direto para as pessoas mais que estão realmente, realmente necessitando, num estado de muita dificuldade. Esse é o intuito que a gente está fazendo essa live, tá? Obrigado por todo mundo que está assistindo aqui. Muita gente, depois eu vou ler mais aqui, moçada. Muita gente pediu para tocar umas modas do tempo do Tradição. Durante 12 anos da minha carreira eu fiz parte do grupo Tradição. Mandar um beijo a toda a galera do Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Uma banda de lá de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. E aí, vou começar botando a turma para dançar. Já peguei a sanfona e vamos assim, ó. Lá vai o meu amor, lá vai meu amorzinho. Como é que é? Lá vai o meu amor, lá vai meu amorzinho. Remando, remando, remando no barquinho. Remando, remando, remando no barquinho. Vambora lá! Levanta do sofá, moçada. Vamos dançar! Ah! E lá vai o meu amor. Tchau, tchau, tchau. Lá vai meu mamãozinho. Lá vai o meu amor. Lá vai meu mamãozinho. Remando, remando. Remando no barquinho. Remando, remando, remando no barquinho. Ah! E lá vai o meu amor, lá vai meu amorzinho. Tchau! Lá vai o meu amor, lá vai meu amorzinho pra matar a saudade. Remando, remando, remando no barquinho. Remando, remando, ticaturu. Remando no barquinho. Não há quem não tenha paixão de um amor que foi embora. Não há quem não sinta saudade, não há coração que não chora. Eu vivo fazendo um pedido pra maré que te levou. É que eu tô com saudade de tu. Eu tô com saudade de todo mundo, viu? Doido pra fazer um show. Ah, mar, oh, mar, oh, mar. Pega a marra, segura, traz o meu amor pra cá. Vai, moçada, tá bonito. Mar, oh mar, oh mar. Pega, amarra, segura, traz o meu amor pra cá. Comigo, vai! Mar, oh mar, oh mar. Pega, amarra. Uma antiga do Tradição, joga a mão pra cima assim.
joga a mão pra cima, vem comigo assim, ó. Pra cima, ê! Pra cima, ê! Agora o bicho pega, hein? Vai! Tira o pé do chão! Pra requebrar na maneira, muita gente vai dançar essa moda brasileira. Galera diz que dá, e na maneira muita gente vai dançar essa moda. Eu quero ver a mão pra cima, mão pra cima, vamos dançar, vai. Tira o pé do chão, faz exercício na quarentena, moçada. Acabou? Só começando. Só começando! Ai, ai, sinto que em casa a turma curtiu. Aqui os passarinhos cantaram. Acho que eles curtiram também. Geralmente no choro que termina essa, a turma é doida, né? Vou respirar um pouco, tomar uma água. A água, vou contar para vocês que o negócio, a água caiu na hora de começar. Vou ajeitar uma água para agora também. O pessoal pediu mais músicas do Tradição. Teve uma que foi muito pedida também. É um clássico, na verdade, da música popular brasileira. A gente regravou em 2004. Já se passaram 16 anos. É isso? Só que essa eu vou pegar o violão. Ah, e aí, tudo bem, pessoal? Chegou mais uma galera aí, depois vou mandar um abraço pra vocês. Rapaz, meus primos entraram aí, olha só. O William. Ô, William, beijo pra toda a galera aí. Gabriela. Manda um beijo pro tio João, pra tia Loira, pra Jossana, pra toda a galera aí, minha família. Olha que legal. Olha, tem mais gente aí. Aí, ó, tem... A Eva entrou junto com toda a turma aí. A Eva, Luiz Miguel, Eva minha cunhada, Luiz Miguel, e o Léo e o Teófilo. Toda a galera curtindo, hein? Vocês estão aparecendo. Aí, a Bruna pediu uma canção. Bruna é fã desde o tempo do Tradição. E ela pediu essa canção aqui. Como é que tá o violão aí, tio? Vê. Tá... Ah, não, tem que plugar, foi mal. Se vira nos 30, diria meu amigo Faustão. Bora!
Vou fazer pra vocês, senhorita, essa canção. Vamos lá, vai. Minha amiga senhorita, eu nunca pude te dizer. Você jamais me perguntou de onde venho, pra onde vou. De onde venho, não me importa, já passou. O que importa é fazer saber pra onde vou. Minha amiga senhorita, o que eu tenho é quase nada, mas tem um sol como um abrigo. Traz o que é teu e vem morar comigo. Uma palhoça no alto da serra será o nosso abrigo. Traz o que é teu e vem correndo, vem morar comigo. Bora! Aqui é pequeno, mas dá pra nós dois. E se for preciso, a gente aumenta depois. Tem um violão que é pras noites de lua, nem uma varanda que é minha e que é sua. Vem morar comigo, minha amiga senhorita. Vem morar comigo, minha amiga senhorita. O que eu tenho é quase nada, mas tenho só com um amigo. Traz o que é teu e vem morar comigo. Uma palhoça no alto da serra será o nosso abrigo. Traz o que é teu e vem correndo, vem morar comigo. Aqui é pequeno, mas dá pra nós dois. E se for preciso, a gente aumenta depois. Aumentamos rapidinho. Tem um violão que é pras noites de lua, tem uma varanda que é minha e que é sua. Vem morar comigo, minha amiga senhorita. Vem morar comigo, vem morar comigo, minha amiga senhorita. Ô, Teófilo ali, Teófilo, Eva, Luiz Miguel, Léo, todo mundo. Guilherme, toda a galera estão curtindo lá no Morro do Azeite, lá no Pantanal. Isso é uma quarentena, gente. Os caras se trancaram lá no meio do Pantanal, a turma reunida. Eu confesso que estou com uma pequena inveja, viu? Sei lá, Pantanal, pescar, já que tem que ficar, né? Trancado, fica no Pantanal. Beijo para vocês, feliz Páscoa. Estou vendo que vocês estão curtindo aí um almoço de Páscoa. Deus abençoe. Vou ler, vou ver se tem algum recado aqui. Espera aí, só um pouquinho. Ó, já temos 13 mil reais em doação. Galera que está ligando aqui, colocando aqui, ó, e doando, tá? A gente começou faz pouco tempo, a galera está doando. Por favor, entra aqui, tudo foi organizado com muito carinho. Todo mundo se doando totalmente para isso acontecer, né? Eu preparei, junto com a Thaís, a gente preparou esse nosso cantinho de casa, e a Dude, que é arquiteta também, agradecer ela, né,
que ela montou, na verdade, quando fez o projeto, ela fez esse projeto nesse cantinho aqui. E obrigado, Dude, beijo para você, obrigado pelo carinho de sempre, ficou muito legal. Aí eu tinha essa televisão aqui, eu peguei ela, instalei ela aí para fazer essa ideia aqui acontecer. Espero que vocês estejam curtindo. E ó, eu tenho que agradecer e mandar um abraço primeiro. Galera da ABRAP, que é a Associação Brasileira dos Promotores de Eventos, representam todos os produtores, né, e realizadores de shows e artistas. Eles realmente fazem de tudo para deixar esse um setor muito forte, que foi o primeiro a parar, e a gente acredita que vai ser um dos últimos a voltarem, né? Então, realmente, é a questão da aglomeração, né? A gente tem que... Está bem na frente, bonitinha, vem cá. Essa, a hora que apareceu, vem cá. Tudo bem? Te amo. Minha assessora. Ah, é almoço de Páscoa. A gente estava no corre aqui para organizar. Olha só, rapaz. Vocês estão entregando o que nós estamos tomando. É um vinhozinho branco de Páscoa, né? Uma água. E o que você trouxe para mim? Um almoço de Páscoa. Trouxe um almocinho de Páscoa para mim? Nossa, para dar uma sustentada aqui. Na... Coloca aqui, ó. Muito obrigado. Vou falar para você que não deu tempo de comer e ela cuidou de mim. Vou aproveitar que você está aqui, fica aqui então. Não era essa música não, mas já que você está aqui, agora vamos cantar ela. Qual? Hã? Ah? Ela é meu casal modão, bicho. Pelo amor de Deus. Tá aqui. Vou até largar o violão, peraí. Gente, boa Páscoa, tá? Pra todos. Eu tava dando comida pra você. Tá maravilhosa, tá maravilhosa. Eu vou dar uma sustância pra esse rapaz que vai ficar aí muito uma obrigado. Tarde toda. Você canta e eu como? Casal modão é o nome do modão. Vambora? Vamos. Se for pra namorar e não ter parceira de live, eu nem quero, eu nem quero. Se for pra sair junto onde não toca sertanejo, eu nem quero, eu nem quero. Por isso que a gente combinou, é pouca frescura e muito amor. Nós dois não é casal modinha, mas é vejo pra live toma uma, ouvindo teló no violão. Nós dois não é casal modinha, nós é casal moda. Nada contra o tuts, tuts da balada, mas esse é o nosso batidão. Esse que é o nosso batidão, hein, gente? Ah! Se for pra namorar e não ter parceira de par, eu nem quero, eu nem quero. Se for pra sair junto onde não toca sertanejo, eu nem quero, eu nem quero. Por isso que a gente combinou, é pouca frescura e muito amor. Nós dois não é casal modinha, nós é... Solta a voz. E vai junto pro boteco e toma uma, ouvindo voz e violão. Nós dois não é casal modinha, nós é casal modão. Nada contra tudo. Canta bonito. Galera de casa, canta junto com a gente. Vambora, vai. Nós dois não é casal modinha, nós é para a live, toma uma nesse domingo de Páscoa. Vixe, olha o dedo disco do bailão. Nós dois, segura teu filhinho. Nós é casal moda. Nada contra tuts, tuts
o nosso batidão. Meu casal modão, minha parceira, né? Coisa boa, a gente tá curtindo a nossa Páscoa juntos, com os nossos pequenininhos. Ai, que bênção. Eles estão lá curtindo também, estavam ali no camarote, na varanda assistindo. Tem um camarotinho ali, eles estavam curtindo, mas a gente botou eles lá para dentro. Teodoro tá com sono, aí tá de preguiça. Hora do soninho, né? É. Queria falar que eu fiz um monte de pedidos na hashtag eu na live do Teló. Eu tô só esperando para ver se você vai pegar os meus pedidos aí. Vê se tem recado aqui, ó. Ih, recado tem enquanto muito. Enquanto isso eu vou comendo. Até no meu celular tem recado, aqui, no ó, seu tem também. Uma doação de arroz aqui, que eu acabei de receber. Doação de 3 toneladas de arroz, olha que coisa aqui, boa. Ó, arrozinho. Aí, ó. Tá bom, hein? Ô, gente, é batata doce, arrozinho. Não fala, porque batata doce vai me queimar. Por quê? Não é pra falar que eu sou fit. Pô, mas tá gato assim, ué, tá mantendo. Pô, pelo amor de Deus. Nessa quarentena aí, eu dei uma emagrecida até. Geralmente muita gente começa a engordar, né? Não sei porque a gente começou a comer menos, né? Meio que eu acho que é uma conscientização. Assim, é o corre. É o corre. Emagrecemos por causa do corre. Tá, mas eu só vim, gente, na real, eu só vim trazer o almoço, já que vocês estão almoçando aí de Páscoa, almocinho de Páscoa, então fica aqui todo o meu carinho, meu agradecimento, um beijo para vocês todos. Fala mais. E... Olá, os primos. A Eva, Teófilo, Luiz e o Léo. Ó, oh, eu vi. Beijo, a Bruna, a Tatá, a Dani, a Jéssica. Oi, Gui, tudo bem? Aqui, ó, tem outra Jéssica aqui que tava lá dançando de casal modão que eu vi. A turma aqui, ó, a Gabriela Fontana tava aqui com uma galera dançando, achei o máximo. Beijo para todos vocês. Ah, beijo! Beijo para todos vocês. Eu vim só trazer o almoço deles, que assim como vocês estão almoçando, a gente também tava almoçando. E... botar um vinhozinho branco bem gostoso, tá, gente? Que eu tô lá de cima acompanhando com um vinhozinho branco. Boca cheia. Fala aí. Só vou devagar no vinho, porque se demorar muito, eu fico igual o Bruno e o Gustavo Lima. Mais louco que o Batman. Ai, ai. Ó, também... a gente teve... teve doação também, quero agradecer, aqui ó, esse álcool em gel a gente usa muito, eu uso muito sempre, na vida real, de verdade, e fiquei feliz que eles mandaram aqui. Tô lembrando, pessoal da Grupo Start Química, que tem a Sept Gel, eles estão doando 3 toneladas de álcool em gel, 3 toneladas. Muito obrigado pessoal da Sept Gel, muito obrigado pelo carinho, por participarem. Muito feliz com essa doação de vocês. E a galera que quiser doar, por favor, manda mensagem aqui que a gente manda um abraço para vocês. A gente está precisando. A ideia de tudo isso aqui, a gente fez com muito carinho, é ajudar quem está precisando. Então tem muitos lugares extremamente carentes que precisam de alguma maneira. Tem muito lugar que acaba nem tendo água, né? Então, eles precisam, nesse momento é muito importante a gente pensar na higienização, né, das mãos, enfim, a gente tomar cuidado, a gente tem falado muito nisso, né? Então, pessoal da Coperja, um beijo para vocês, 3 toneladas de arroz, galera lá de Jacinto Machado, já toquei lá, já em Santa Catarina, fiz uma festa linda lá, né? Então, um beijo para o pessoal, arroz caçarola. 3 toneladas de arroz. Muito obrigado, pessoal de Santa Catarina. Com certeza vai fazer a diferença na vida de muita gente, tá? Vambora! Ó, vou seguir então. Ó, o pessoal da Claro está transmitindo ao vivo. Ah, galera da Claro, né, e da NET, estão transmitindo ao vivo. E eles fizeram uma doação também. Fizeram uma doação de 100 mil reais. 100 mil reais, galera da Claro e da Vivo, da Claro que está passando ao vivo nosso link. Muito obrigado pelo carinho. Galera da Claro, Claro Net, né? Falar para vocês que aqui em casa é vocês que comandam, viu, turma? E... seguinte, tá bom. 100 mil reais para a Unicef diretamente. Galera da Claro
junto com a NET. Beijo para vocês, muito obrigado. Vai fazer uma diferença grande na vida de muita gente. Tem uma música que foi muito pedida também. Essa canção é composição do Rick, da dupla Rick Renner. Mandar um beijo pro Rick. E é um clássico. Vou fazer uns clássicos aqui. Acho que é anos 90 essa. E cantei essa moda junto com o Rick quando eu fiz o Bem Sertanejo. Eu estava junto com o Rick e o Daniel. E aí a galera da minha banda fez um arranjo. E a gente vai cantar para vocês aqui agora. Nossa, moda boa demais. Momento violento. Ela ligou terminando tudo entre eu e ela e disse que encontrou outra pessoa. Titã e Chororó. Ela jogou os meus sonhos todos pela janela e pediu pra esquecer, encarar uma boa. Como se o meu coração fosse feito de aço, pediu pra esquecer os beijos e abraços, e pra machucar ainda brigou comigo. Disse em poucas palavras, por favor entenda, o seu nome vai ficar na minha agenda, na página de amigos. Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei, se ainda existe aqui comigo tudo dela e eu não sei. Não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim, se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Alô, Chitão, Chororó. Coisa linda, compadre. Beijo pra vocês. Ela jogou os meus sonhos todos pela janela, me pediu pra entender, encarar por uma boa. Como se o meu coração fosse feito de aço, pediu pra esquecer os beijos e abraços, e pra machucar ainda brincou comigo. Disse em poucas palavras, por favor entenda, o seu nome vai ficar na minha agenda, na página de amigos. Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei, se ainda existe aqui comigo tudo dela e eu não sei. Não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim, se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Beijo, Titão, beijo, Chororó, beijo, Rick. Fenomenal essa moda, compadre. Pelo amor de Deus. Continuar, então. Titã e Chororó, antes de eu lançar minha carreira solo, eles me convidaram. Logo no começo. Para gravar com eles uma canção, e foi muito especial para mim. Eu queria cantar junto com vocês esse modão aqui do Chororó, que é um fenômeno. Vocês em casa, solta a voz, beleza? Vamos que vamos! Há uma nuvem de lágrimas sobre meus olhos, dizendo para mim que você foi embora. E que não demora meu pranto rolar. Que eu tenho feito de tudo pra me convencer e provar que a vida é melhor sem você. Mas meu coração não se deixa enganar. Vivo inventando paixões pra fugir da saudade, mas depois da cama a realidade é só sua ausência doendo demais. Dá um vá
vazio no peito, uma coisa ruim. O meu corpo querendo seu corpo em mim. Vou sobrevivendo num mundo sem paz. Ah, jeito triste de ter você longe dos olhos e dentro do meu coração. Me ensina a te esquecer, ou venha logo e me tire essa solidão. Nossa. Vive inventando paixões pra fugir da saudade, mas depois da cama a realidade é só sua ausência doendo demais. Dá um vazio no peito, uma coisa ruim. O meu corpo querendo seu corpo em mim. Vou sobrevivendo num mundo sem paz. Ah, jeito triste de ter você. Vai. Longe dos olhos e dentro do meu coração. Me ensina a te esquecer, ou venha logo e me tire dessa. Ó, a turma que tá em casa, na palminha. Bora. Ah, quero sentir a vibe de ter você. E aí? Longe dos olhos e dentro do meu. E me ensina a te esquecer, ou venha logo e me tire dessa solidão. Ah, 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 ou venha logo e me tire dessa solidão. Entre pingar o desgramado também. Beleza, segue o baile. Já tinha cantado essa que a Thaís veio. Casal modão, meu casalzinho modão, né? Mas nós vamos seguir. Vou fazer o seguinte. Já que nós estamos cantando Moda do Chitão de Chororó, cantamos Página de Amigo, cantamos Nuvem de Lágrimas. Essa música aqui, queria falar uma história para vocês. A música sertaneja, até os anos 70, Malemal tocava nas rádios AM, de madrugada, não tinha muito espaço na mídia. Chitã e Chororó, sempre os pioneiros de tudo, eles lançaram uma canção que começou a abrir as portas das FMs, das televisões. E aí, vou falar para vocês que foi um fiozinho de cabelo que conquistou o Brasil. A gente ama, qualquer coisa serve para relembrar. O vestido velho da mulher amada tem muito valor. Aquele restinho do perfume dela que ficou no frasco, sobre a penteadeira, mostrando que o quarto já foi um cenário de um grande amor. E hoje o que eu encontrei me deixou mais triste. Um pedacinho dela que existe, um fio de cabelo no meu paletó. Lembrei de tudo entre nós, do amor vivido. Aquele fio de cabelo comprido já esteve grudado em nosso suor. Segura, Chororó, Chitã. Quando a gente ama e não vive junto,
da mulher amada. Uma coisa à toa é um bom motivo pra gente chorar. Apagam-se as luzes ao chegar a hora de ir para a cama. A gente começa a esperar por quem ama, na impressão que ela venha se deitar. E hoje o que eu encontrei me deixou mais triste. Um pedacinho dela que existe, um fio de cabelo no meu paletó. Lembrei de tudo entre nós, do amor vivido. Aquele fio de cabelo comprido já esteve grudado em nosso suor. Ei! Tem a turma aí cantando junto com a gente, ó. Mandar um beijo. Fernanda, beijo pra você. Aline, Josimar, Mariana, Lucas, Wagner. Esse... Aí, ó, tá com a canequinha da galera da PagSeguro, ó. Aquil, Márcio, beijo pra vocês que estão curtindo aqui junto com a gente, viu? Você está no modo silencioso agora. Pressione shift, mais comando, mais A pra ativar o microfone. vamos lá. Lembrando o seguinte, turma, nesse cantinho da tela aqui, nesse cantinho da tela vocês podem fazer a doação, tá? Vem aqui, ó. Nesse cantinho da tela você pega o celular, aponta para ele, vai redirecionar diretamente para você fazer a doação, tá? Então quero mandar um beijo para toda a galera da PagSeguro que tá ajeitou com todo carinho essa plataforma para a gente fazer a doação da maneira mais fácil possível, né? E estão juntos, engajados e divulgando esse projeto com o maior carinho. Obrigado, pessoal da PagSeguro, pessoal do UOL. Essa iniciativa sensacional, né? E a galera tá doando. Tô vendo que a turma tá doando. Que coisa linda. Tô muito feliz mesmo, tá certo? Vamos continuar cantando. Continuar cantando aí. Galera da TV também, que tá assistindo através da NET, né? Da Claro NET. Muito obrigado. Tamo junto. Vou continuar cantando aqui. Uma canção, o pessoal pediu muito essa canção também quando eu mandei mensagem, né? Quando eu pedi para mandar a mensagem, pediram que era do tempo do Tradição, e a gente vai cantar. Vambora, segue o baile, meu pai. Esse aqui é o mês que é sertanejo novo. Eu não consigo te esquecer. Meu pensamento só fica em você. A cada dia chego a delirar. Se for um sonho, me deixa acordar. Parece até ser um castigo. A solidão, ela acaba comigo. Não posso mais viver sem essa paixão. Dê outra chance pro meu globo. Gostei do chapéuzinho, compadre. Aonde estou que não perco a cabeça? Volta pra mim antes que eu enlouqueça. Aonde estou que vejo o mundo girar? Será que um dia isso vai se acabar? Aonde estou que não perco a cabeça? Volta pra mim antes que eu enlouqueça. Aonde estou que vejo o mundo girar? Será que um dia isso vai se acabar? Levanta do sofá, chama a patroa, chama o patrão, chama o filho, quem tiver do lado, se estiver sozinho, dança sozinho. Vambora! É domingo de Páscoa, turma! Eu não consigo te esquecer. Meu pensamento só fica em você. A cada dia chego a delirar. Se for um sonho, me deixa acordar.
parece até ser um castigo. A solidão, ela acaba comigo. Não posso mais viver sem essa paixão. Dê outra chance pro meu coração. Aonde estou que não perco a cabeça? Volta pra mim antes que eu enlouqueça. Aonde estou que vejo o mundo girar? Será que um dia isso vai se acabar? Aonde estou que não perco a cabeça? Volta pra mim antes que eu enlouqueça. Aonde estou que vejo o mundo girar? Será que um dia isso vai se acabar? É isso aí, Cle. Beijo pra Cle Paiva. Obrigado pelo carinho, Cle. Aí que me refiro, moçada. Vamos continuar cantando, vou fazer uma do tempo de tradição. E vou mandar um beijo pro meu amigo Carlos Vives, lá da Colômbia. Eu sempre fui muito fã do Carlos Vives, um grande artista colombiano. Tive a alegria de conhecê-lo. Essa é uma versão de uma música dele que eu gravei em 2004. Essa versão eu fiz junto com o Euler, que o Eulinho tá assistindo também agora. Beijo, Euler, toda a galera aí que está assistindo. É uma música que o pessoal pediu muito também. E eu quero atender o pedido, quero matar a saudade de cantar. Se eu esquecer a letra, porque já faz uns 10 anos ou mais que eu não canto. Chama Pra Sempre Minha Vida. Eu amo essa canção. Bruninho Davi também gravou esses dias, esses tempos atrás. Beijo, gurizada. Pra te adorar assim com tanta loucura, eu te darei todo o amor que tem na terra. Pra te adorar assim com tanta loucura, te darei todo o amor que tem na terra. Te presentear com um beijo sobre a lua, apaixonado como o céu e as estrelas. Te presentear com um beijo sobre a lua, apaixonado como o céu e as estrelas. E te darei todas as noites meus versos sinceros, a minha poesia. Serei seu poeta, amor, você será a minha poesia. Quero que seja pra sempre minha vida, quero te dar todo o amor que tem na terra. Quero que seja pra sempre minha vida, eu quero te dar todo o amor que tem na terra. Gurizada do tradição, beijo pra vocês. Eu vou te amar todo dia em qualquer canto. Esqueci a letra. Eu vou te amar todo dia em qualquer canto. Esqueci a letra. Vamos te beijar com um beijo sobre a noite. Tô confundindo. Tá bom, vou lembrar. Te quero a todo instante, não importa. Vou te amar até o fim dos dias. Você é a minha luz, meu amor, minha princesa, é tudo que eu queria. E te darei todas as noites meus versos sinceros, a minha alegria. Serei seu poeta, amor, você será a minha poesia. Quero que seja pra sempre minha vida, eu quero te dar todo o amor que tem na terra. Quero que seja pra sempre minha vida, eu quero te dar todo o amor que tem na terra. Quero que seja pra sempre minha vida, eu quero te dar todo o amor que tem na terra. Quero que seja pra sempre minha vida, quero te dar todo o amor que tem na terra. É isso, turma. O que a gente mais precisa nesse momento, todo o amor que tem na terra. Quero que seja pra sempre minha vida, eu quero te dar todo o amor que tem na terra. Quero que seja pra sempre minha vida, eu quero te dar todo o amor que tem na terra. Quero que seja pra sempre minha vida. Esse é Deus falando pra todos nós.
É isso que Ele quer dar sempre pra nós. Todo amor que tem na terra, que tem na terra, esteja pra sempre em minha vida. Quero te dar todo o amor que tem na terra. Quero que seja pra sempre em minha vida. Quero te dar todo o amor que tem na terra. Que tem na terra. Papai do céu falando com a gente nesse dia de Páscoa. Todo o amor que Ele tem, Ele quer dar pra gente. Pra sempre minha vida. Ah, só pra avisar que tem uma galera com uns negócio fake aí. São canais fakes, tá certo? Então você pode entrar aqui no meu canal, né, no YouTube, youtube.com/MichelTeló, ou também na PagSeguro, ou do UOL. Esses são os oficiais, tá certo? Porque daí às vezes você clica no negócio aqui do lado e faz uma doação pro cara que pegou, que fez o canal. Parabéns, amigão. Muito bom. Tá bem certinho. O cara põe o negocinho dele para doar para ele mesmo. Coisa linda aí, compadre. Ó, e mandar um abraço pessoal também. A gente está arrecadando muitas coisas sobre produtos de limpeza, né? E a gente acabou de... O pessoal do grupo Arcon, galera da Arcon, vocês são sensacionais. Seu Dilson, Edilson, toda a galera. São grandes amigos. Essas músicas que cantei do Tradição, vou oferecer para vocês. E toda a galera da Arcon, família Arcon, um beijo para vocês. Galera de Uberlândia, né? Muito feliz, tá? E vocês são parceiríssimos. E acabaram de doar 10 mil unidades de creme dental para a Unicef, tá certo? Para quem a Unicef recomendar, eles vão fazer a doação. 10 mil unidades de creme dental. Muito obrigado, Grupo Arcon, vocês são sensacionais. Pessoal da Dentil, beijo para vocês, tá? Muito bom. E também o pessoal da Renovid tá doando sistemas de energia. Eles já doaram 13 sistemas de energia para instituições que estiverem combatendo, ajudando no combate ao coronavírus. Então essa energia sustentável que eles vão instalar nas placas solares, elas vão fazer uma diferença para o resto da vida, que eles não vão precisar mais pagar conta. E a galera da Renovid acabou de doar, isso é muito legal. Pessoal da Sony Energia, obrigado pelo carinho. Estão doando mais sistemas de energia Renovid. Poxa, incrível. Obrigado, viu, pessoal? É assim, isso está muito bonito. Muito bonito. Vamos lá. Vamos cantar maior. Eu regulei o som, eu falei no começo. Instalei o som, instalei a caixinha. A caixinha de som, peguei emprestado do meu irmão, Teófilo, que está lá no Pantanal. Daí a mesa de som eu regulo por aqui, como vocês viram antes. E o TP eu coloquei aqui, ó, do repertório. Tem moda ainda para cantar, vamos continuar cantando, ó, bora fazer a doação. Vou fazer uma música nova, é uma música do meu EP novo, Churrasco do Teló, volume 2. Manda um abraço para todos os vizinhos, a gente está fazendo um som alto aqui, vizinhança. Obrigado pelo carinho, pela compreensão. Os vizinhos também podem doar, né? Por favor, vizinhança, capricha na doação aí que nós estamos esperando, viu? Vou fazer uma música, já que estamos falando da vizinhança, é uma música nova. Quem falou mentiu. Olha aqui, rapaz, a família. Meu tio Norton, tia Leusa, o Lucas. O vizinho escutou e falou pra vizinha, a vizinha aumentou e falou pro porteiro. O porteiro espalhou, contou pro prédio inteiro. Agora todo mundo tá achando que tá em crise a nossa relação. Avisa aí os fofoqueiros de plantão, muita fake news. Nem todo barulho é discussão. E quem falou mentiu, quem falou mentiu. O ai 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 não era briga, o vizinho confundiu. Quem falou mentiu, quem falou mentiu. Tamo fazendo o amor mais gostoso do Brasil. Quem falou mentiu, quem falou mentiu. O ai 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 não era briga, o vizinho confundiu. Falou mentiu, quem falou mentiu. Tamo fazendo o amor mais gostoso do Brasil.
Recado pra vizinhança. Vamos mandar essa música pra eles. Minha esposa, minha gatinha. Vamos falar de sogra, sogra, tão ouvindo. O vizinho escutou e falou pra vizinha. A vizinha aumentou e falou pro porteiro. O porteiro espalhou, contou pro condomínio inteiro. Agora todo mundo tá achando. Alô, Eulinho, Vanessa, Flavinho. Avisa aí os... Vocês são fenômeno. Tia Leuza. Nem todo barulho é discussão. Ninguém valorizou. Meu primo Lucas, família participando. Aline, beijo pra você. Quem falou mentiu, quem falou mentiu. Tamo fazendo o amor mais gostoso. E quem falou mentiu, quem falou mentiu. O ai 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 não era briga, o vizinho confundiu. Quem falou mentiu, quem falou mentiu. Tamo fazendo o amor mais gostoso do Brasil. Quem falou mentiu. O ai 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 não era briga, o vizinho. Ó o vizinho, beleza, não é briga não. Aí que me refiro, hein? Mais gostoso do Brasil. Obrigado. Vizinhança apareceu pra dançar. Obrigado. A música do Carlos Vives foi pra vocês também, com carinho, viu? Que eu sei que eles gostam muito. Eles são de lá, inclusive. Um é colombiano, ela é colombiana e ele é mexicano. Um beijo. É, muita gente não sabe, mas a canção Esse Eu Te Pego, a gente ficou em primeiro lugar em muitos países. Foi no mesmo ano que lançou o Pagan Style. E a gente ficou em, tipo, primeiro lugar no México, a música mais tocada nas rádios, mais baixadas nos streams. Foi muito especial poder viver isso. Sem muita prosa, bora continuar cantando, bora continuar dançando. Vamos! Tô com vontade de te encher de beijos. Beija na boca, mata o meu desejo. Nem que seja só por hoje, eu quero te amar. Amanhã, sei lá. Ó, o Josimar pedindo amanhã, sei lá. Eu. Acertou, compadre. Tô com vontade de te encher de beijos. Beija na boca, mata o meu desejo. Nem que seja só por hoje, eu quero te amar. Amanhã, sei lá. O tempo passa e no seu lugar ninguém. Tento te esquecer, mas isso não me faz bem. Eu quero só você. Todos me falam que você não vai voltar, mas eu não ligo, não consigo acreditar. Eu quero só você. Tô com vontade de te encher de beijos. Beija na boca, mata o meu desejo. Nem que seja só por hoje, eu quero te amar. Amanhã, sei lá. Aí sim, hein? Tá bonito, tá bonito. Olha lá, muita saudade. Olha aqui, tia Leuza, Lucas, olha o Euler, a Vanessa. O tempo passa e no seu lugar ninguém. Tento te esquecer, mas isso não me faz bem. Eu quero só o eu já. Gostei dessa, hein? Todos me falam que você não vai. O eu e seu chapéu para andar. Ele com certeza deu uns estalos. Eu quero só você. Tô com vontade de te encher de beijo. Beija na boca, mata o meu desejo. Nem que seja só por hoje, eu quero te amar. Amanhã, sei lá.
Tô com vontade de te encher de beijos. Beija, mata o meu desejo. Nem que seja só por hoje, eu quero te amar. Amanhã, sei lá. Ai. Quando a gente começou a namorar, que eu ia nos shows assim, ficava lá quietinho no meu cantinho, diferente de agora. Poxa, diferente que... desse momento. Ah, me acompanha, companheira é companheira, né? Eu lembro muito que você, quando cantava essa música, eu ficava olhando assim, e aí você ficava fazendo assim no cantinho, aí eu falava, ai, que fofo, gente, ele tá cantando pra mim, tipo, eu tô com vontade de te encher de beijos. Eu achava... Mas é verdade, eu cantava pra você mesmo. E, e continuo cantando. Gostei, gente. É, mas com certeza. É, quer pedir alguma? Eu pedi várias. Você pediu mesmo? Sabe uma que eu queria que você cantasse muito, que vai ser especial pra mim? É do Moranguinho. Claro. Moranguinho, você quer contar a história ou conta? Conta você, que é mais... A gente fez... o nosso casamento, a gente fez aqui em casa, né? Foi em 2014, e aí a gente fez uma parte aqui atrás com todo carinho, chamou a nossa galerinha, uma turminha. A Erika e o Márcio fizeram tudo. É verdade. A gente tinha acabado de chegar em casa, estava em obra ainda, e fizemos tudo com muito carinho. Foi um dia muito especial, muito inesquecível. E aí eu cantei uma música para a Thaís, que na época a gente curtia muito, ela sempre gostou. Ela pediu, agora eu vou pegar o violão. Tá. Pode ser? Ele fez de surpresa. Enquanto você está ajeitando. Ele fez de surpresa para mim, eu não estava esperando. E eu tenho uma história com o morango, que quando eu era criança eu chamava de goregão. O morango, e aí tem a música Moranguinho, e ele tinha me apresentado essa música. E aí eu chorei muito, e foi muito lindo. Agora você pediu, vou atender. Essa também eu gravei na época do Tradição, né? Vou cantar, então. Se eu esquecer a letra, né, também faz um bom tempo. Vem junto aqui. Tá bom. Então, vamos embora. O sol queima sua pele como raios de luar. Acariciam teu corpo quando queres me amar. Morena, tu me incendeias como fogo no pavio. Nos seus braços eu me afogo como âncora no rio. Aê, que felicidade. Se você casar comigo, eu não sinto mais saudade. Ai, moranguinho, vem morar do meu ladinho. Vem logo ficar comigo, não vivo sem teu carinho. Minha casa é tão pequena, não tem muro e nem cinzeiro. E pra complicar, morena, eu tô duro e sem dinheiro. Mas meu coração é grande, é do tamanho do céu. Nele você deita e rola e paga, mora e não paga aluguel. Aê, que felicidade. Se você casar comigo, eu não sinto mais saudade. Ai, moranguinho, vem morar no meu ladinho. Vem logo ficar comigo, não vivo sem teu carinho. Para com isso, não vou chorar também. Minha casa é tão pequena, não tem muro e nem cinzeiro. E pra complicar, morena, eu tô duro e sem dinheiro. Mas meu coração é grande, é do tamanho do céu. Nele você deita e rola, mora e não paga aluguel. Aê, que felicidade. Se
você casar comigo, eu não sinto mais saudade. Ai, moranguinho, vem morar no meu ladinho, vem logo ficar comigo, não vivo sem teu carinho. Aê, que felicidade, se você casar comigo, eu não sinto mais saudade. Ai, moranguinho, vem morar do meu ladinho, vem logo ficar comigo, não vivo sem teu carinho. Meu moranguinho. Olha, muito tempo eu não ouvia você cantando. Essa fazia música. Tempo mesmo, né? Que gostoso. Foi muito especial. Foi muito gostoso. A gente está um pouco emotivo nesse momento, né? Não. É um momento realmente de muita emoção. A gente, né? Você acaba ficando isolado. É, todo mundo isolado. As emoções, elas acho que acabam ficando mais à flor da pele. Muitas vezes eu estou me segurando aqui para conseguir cantar. Eu juro que eu vou embora, tá, gente? Não vou embora não, que eu tô em casa, mas eu vou ficar ali no meu cantinho. O camarote. É, eu só queria falar uma coisa que eu acho importante ser dita. Você é lindo como ser humano, enfim, e como artista, eu queria falar uma coisa que você ter feito isso de colocar a sua galera ali curtindo você no show, porque eu sei o quanto você sente falta do amor das pessoas, da vibração, da energia da galera junto com você. E assim, dá a oportunidade de todo mundo aparecer e a gente ver o rostinho de vocês ali. Só queria dizer que isso foi uma coisa de gênio, assim, de mostrar um amor, um carinho, um respeito pelo seu público, que eu admiro demais. Até quando? Pelo amor de Deus. Só precisava dizer isso. Só aconteceu porque você me ajudou a fazer acontecer aqui. Bom, enfim, é isso. Beijo, gente. Te amo. Meu moranguinho. Meu moranguinho, gostei. Foi bom cantar essa música aí. Nunca canto ela em lugar nenhum, nem no show, nem nada. Foi bom relembrar. Te amo. Ai. Meu TP improvisado, vou ver, né? Vou fazer o seguinte. Vamos cantar umas modas do tempo quando eu comecei a cantar. É, eu podia botar a turma para dançar, na verdade. Boa. Amiga da minha irmã. Não sabia que essa música um dia seria do Teodoro. Teodoro, né? As amigas da irmã. Teodorinho, figura, dançador. Nós vamos cantar essa música aqui, amiga da irmã, para a turma dançar, para curtir. E vamos cantar umas modas para cima aqui. Vamos embora? Para cima, vai. Eita, vai. Quando a campainha toca, vou correndo abrir a porta. Ela vem toda arrumada pra ir pra balada com a minha irmã. Faz escova no cabelo e eu olhando no espelho. Ela já sai me olhando, tirando o excesso do batom vermelho. Vem, vem, já tá querendo ir comigo pra balada. Só tem 18 e eu já tenho 26. Tá me provocando, me deixando sem controle. Ela é amiga da minha irmã, não quero nem saber. Eu vou pra cima, pra cima. Ela é amiga da minha irmã, não quero nem saber. Se ela é novinha, novinha. Ela é amiga da minha irmã, não quero nem saber. Eu vou pra cima, pra cima. Ela é amiga da minha irmã, eu não quero nem saber. Se ela é novinha, novinha. Chora, sanfona! Segura, Luquinha! Galera da minha banda, um abraço pra vocês! Foi boa, hein, turma? Quando a campainha toca, vou correndo abrir a porta. Ela vem toda arrumada pra mim na balada com a minha irmã. Faz escova no cabelo e eu olhando no espelho. Ela já sai me olhando, tirando o excesso do batom vermelho. Vem, vem, já tá querendo ir comigo pra balada. Só tem 18 e eu já tenho 26. Tá me provocando, me deixando sem controle. Ela é amiga da minha irmã, não quero nem saber. Eu vou
vou pra cima. Ela é amiga da minha irmã, não quero nem saber se ela é novinha, novinha. Ela é amiga da minha irmã, não quero nem saber. Eu vou pra cima, pra cima. Ela é amiga da minha irmã, não quero nem saber se ela é novinha, novinha. Vai, sofrendo. Continuar cantando uma moda animada. Essa aqui eu gravei com o Bruninho e Davi. A gente gravou no meu álbum Sunset. E pra turma que tá tomando uma de leve aí nesse domingo de Páscoa, quem já tiver levemente alterado, essa eu vou oferecer pro Bruno e pro Gustavo. Tudo girando, hein? Ô Bruno, bateu um vento aqui, compadre. Bateu um vento. Relaxa aí, que eu tô bem. Vim de carona, então nem vem. Porque água eu bebo em casa, hoje eu vim aqui pra encontrar você. Vamos pescar até amanhecer, e a noite apenas começou, oh, oh, oh. E tá tudo girando, tá tudo embaçado, mas não tô mesmo, não tô levemente alterado. Tudo girando, tá tudo embaçado, mas não tô bebo, só levemente alterado, hein? Relaxa aí, faz isso não, que eu tô bem. Vim de carona, então nem vem. Eu não vou ficar, eu vou ficar em casa. Vim aqui pra encontrar todo mundo em casa, dormindo no domingo de Páscoa. Noite apenas começou, oh, oh, oh. Como é que é? E tá tudo girando, tá tudo embaçado, mas não tô bebo, não tô levemente alterado. Tudo girando, tá tudo embaçado, mas não tô bebo, não tô levemente. E tá tudo girando, tá tudo embaçado, mas não tô bebo, não tô levemente alterado. Tudo girando, tá tudo embaçado, mas não tô bebo, só levemente alterado. Tudo girando. E tá tudo girando, tá tudo embaçado, mas não tô levemente alterado junto com a turma nesse domingão de Páscoa. Relaxa aí, que eu tô bem. Bora continuar. Sem prosa agora, vamos continuar a cantar mais umas modas. Vamos? Só vou ver se tem alguma doação aqui, pessoal. Vamos dar um zóio. Atenção. Estou esperando a turma para ver. Ó, já temos, já atualizando, R$65 mil de doação a galera que está ligando aqui. Muito legal mesmo, obrigado todo mundo. Se você tem R$5, R$10, a quantia que você quiser, está todo mundo aqui, ó, doando o seu trabalho, doando o seu amor. A gente está fazendo isso com toda a alegria do mundo nesse domingo de Páscoa, para vocês fazendo a sua doação, para vocês que estão curtindo. Também, se você não puder fazer, doe amor, doe energia positiva. Se você puder fazer uma ligação para uma pessoa que está muito tempo em casa, para um idoso que não pode sair, ou se você puder fazer uma compra, ajudar alguém. O importante é a gente se conscientizar que nesse momento a gente tem que fazer o bem, a gente tem que se cuidar, tá certo? Aqui em casa, a gente tem se cuidado muito, né? Os eventos já foram adiados já há bastante tempo. Foram, acho que as primeiras coisas que aconteceram foram cancelar os eventos de aglomeração, e a gente não sabe quando que isso vai voltar. Esperamos que seja breve, a gente está morrendo de saudade, então a gente está fazendo a nossa parte aqui, a gente está se cuidando, tá bom? Vou continuar cantando. Tá bom? Aí, o meu companheiro Marcelinho da Línea, beijo pra você, compadre. Tamo junto. Deus abençoe você e essa família linda que você tem, viu? É, todo mundo tá mandando mensagem aqui. Pessoal de Dourados, lá do Mato Grosso do Sul, minha família. Toda a galera, um beijo. Padre Aldir, que fez o nosso casório. Padre Aldir, que fez o nosso casório, tá aqui também. Beijo pra você, Padre Aldir.
Aí, ó, meu parceiro Raoni, grande produtor, grande companheiro. Raoni, beijo pra você, pra toda a galera. É coisa boa. Obrigado por estar assistindo aí, viu? Um beijo pra toda a turma da minha equipe, da minha produção. Tamo junto, gurizada. Como eu tava falando, é um momento muito difícil, mas a gente tem uma família. A maioria que tá comigo tá quase praticamente desde o começo. E é uma galera que é parceiraça. Beijo pra vocês, gurizada. Deus abençoe. Tio Rafa, tia Pri, o Gael, toda a galera aí, minha família toda. Tem um monte de gente aqui, minha mãe, ó. Minha mãe, ó. Mãe, te amo. Não sei se você viu, pedi pra você cantar Fogão de Lenha. É lógico que eu vi, né, mãe? Imagina se não ia ver uma mensagem da senhora, pelo amor de Deus. Vou cantar daqui a pouco Fogão de Lenha pra senhora. Não sei se eu vou aguentar cantar, mas vamos lá. Né? Vamos continuar cantando? Minha mãe está aqui? Ah, minha mãe está aqui, ó. Eu mandando beijo para ela, que ela mandou já faz um tempo aqui. Minha mãe está ali, ó. Minha mãe, meu pai, teu Tony, a Gabi, estão lá se cuidando. Ah, que chique, hein? Mãe, tá chorando aí, né? Depois eu vou cantar o Fogão de Lenha para a senhora. Deus abençoe. Amo muito vocês, mano. Deus abençoe, que saudade, né? Se cuidem aí para a gente se encontrar em breve. Aninha, olha, Aninha e o Zé estão aqui com churrasco, vamos junto. Aqui, ó, galera da nossa equipe, o Éder, Cabeça, Andrezão. Aí tem uma turma, a Andréia, a Márcia, a Andresa, fã clube MT Sul. Canta boate, o que é? Ah, não, Monte Azul, achei que era Boate Azul, depois vamos cantar Boate Azul também. Raquel, campeão de bilheteria, nossa, o pessoal está pedindo só aquelas, né? Tá bom. Vamos seguir o baile? Vamos seguir o baile. Vou fazer uma música do meu projeto novo, chama GPS. É muito boa essa moda aqui. GPS é o nome do modão. Nem o GPS quer nosso namoro. Eu vou pra te buscar e ele diz: faça o retorno. O seu pai não quer ver a gente tão grudado. Já deu pra perceber. Minha mãe fica brava quando você me beija. Está na cara. A minha avó até agora não se conformou, nem seu avô. Ai, nosso amor. O meu cachorro rosna quando estamos na sala, e agora até a localização me fala. Nem o GPS quer nosso namoro. Eu vou pra te buscar e ele diz: faça o retorno. Nem o GPS torce pela gente. Eu vou pra terminar e ele diz: siga em frente. Nem o GPS quer nosso namoro. Eu vou pra te buscar e ele diz: faça o retorno. Nem o GPS torce pela gente. Eu vou pra terminar e ele diz: siga em frente. Mas que bom, amor, que eu sou desobediente. Yeah, yeah. Bora, moçada! A minha avó até agora não se conformou, nem seu avô. Ai, nosso amor. O meu cachorro rosna quando estamos na sala, e agora até a localização me fala. Nem o GPS quer nosso namoro. Eu vou pra te buscar e ele diz: faça o retorno. Nem o GPS torce pela gente. Eu vou pra terminar e ele diz: siga em frente. Nem o GPS quer nosso namoro. Eu vou pra te buscar e ele diz: faça o retorno. Nem o GPS torce pela gente. Eu vou pra terminar e ele diz: siga em frente.
mas que bom amor que eu sou desobediente. Yeah, yeah. Mas que bom amor que eu sou desobediente. Mas que bom amor que eu sou desobediente. Pensa num caboclo desobediente. Ó, vou pegar minha sanfona aqui, que teve mais uns pedidos aqui da galera do tempo do tradição. Essa é do tempo dos bailões. Estamos falando das antigas. Vou pegar a sanfona aí. Uhul! Vambora. Pra turma dançar, hein? Assim, ó. Vou levantar e dançar, seu Aldo e Dona Aninha. Vem a turma dançando. E trabalho a semana inteira numa xanga que arrumei, pra depois gastar na farra tudo que eu arrecadei. Mas não me importa, quando gasto sou feliz, e na semana que vem, hey, faço de novo o que eu fiz. Sou meio louco, bagaceiro e bebo um pouco, ninguém vai me segurar. Não quero traduzir dessa, se bobear não quebra, tá, se faço chinelo chorar. Sou meio louco, bagaceiro e bebo um pouco, ninguém vai me segurar. Não quero trago de graça, se bobear não quebra, tá, se faço chinelo chorar. Não chora, minha China véia, não chora. Me desculpe se eu te esfolei com as minhas esporas. Não chora, minha China véia, não chora. Encostando a cabeça no meu ombro, que esse bagual velho te consola. Não chora, minha China véia, não chora. Me desculpe se eu te esfolei. Essa pediram muito lá no meu Instagram. Minha China véia, do tempo do bailão. Encostando a cabeça no meu ombro, se esse bagulho velho te consola. Vou puxar mais uma, hein? Puxar mais uma. É pra dançar, levanta do sofá e vamos junto assim, vai. Capricha, gaiteiro, que o baile vai começar. O fandango tá bonito e você não pode parar. Arrumei uma morena brasileira na fronteira. Entro no baile e me convidou pra dançar. Capricha, gaiteiro, que o baile vai começar. O fandango tá bonito e você não pode parar. Arrumei uma morena brasileira na fronteira. Entro no baile e me convidou. Vamos dançar, seu pai. Mexe pra lá, mexe pra cá. O fandango tá bonito e hoje eu quero é namorar. Mexe pra lá, mexe pra cá. Tá gostoso e não tem hora pra acabar. Mexe pra lá, mexe pra cá. O tango tá bonito e hoje seu áudio e a Dona Nina aí firme no bailão. Ei! Tá gostoso e não tem hora pra acabar. Segura, Nelson! Juninho Campos,
e mexe pra lá, mexe pra cá. Seu frango tá bonito e hoje eu quero é namorar. Mexe pra lá, mexe pra cá. O frango tá gostoso e não tem hora pra acabar. Mexe pra lá, mexe pra cá. O frango tá bonito e hoje eu quero é namorar. Mexe pra lá, mexe pra cá. O frango tá gostoso e não tem hora pra acabar. Nossa Senhora! Isso é do tempo de baile mesmo. Turma do interior, galera do Mato Grosso do Sul, pessoal do Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná. Toquei muito isso, muito no tempo de tradição. Tempo bom. Vou aproveitar que minha mãe está aí. Aproveitar que minha mãe está assistindo aí, eu vou cantar a música que ela pediu. Fiquei feliz que vocês vieram aqui. Essa canção, a primeira vez que eu cantei, eu acho que foi numa apresentação no Dia das Mães. Lá em Campo Grande, lá no Colégio Dom Bosco. Uma canção de Chitãozinho e Chororó. Vou cantar. Para todo mundo que está com saudade de poder dar um abraço na sua mãe, nos seus pais, né, nesse momento, essa canção vai com muito carinho. Chora que eu nem vou dar conta de cantar. Espera, minha mãe, estou voltando. Que falta faz pra mim? Olá. E o de luar era tão meu, um sonho de grandeza, mãe querida. Você parou. Queria tanto ser alguém na vida, e apenas sou mais um que se perdeu. E a sanfona que eu tocar, deixa o burro. Onde venha, arrume tudo, mãe querida. O seu filho vai voltar. Dona Nina, mãe, eu lembro tanto a nossa casa, das coisas que falou quando eu saí. Lembro de meu pai que ficou triste e nunca mais cantou depois que eu parti. Hoje eu já sei, ó mãe querida, das lições da vida eu aprendi, que eu vim procurar aqui distante. Eu sempre tive tudo e tudo está aí. Pegue a viola e a sanfona que eu tocava, deixe um bule de café em cima do fogão. Fogão de lenha e uma rede na varanda, arrume tudo, mãe querida.
ferida, o seu filho vai voltar. Espera, minha mãe, estou voltando. Mãe, pai, amo vocês. Muita saudade, tá? Se cuidem aí. Se cuidem, se comportem aí. Pensa numa turma que a gente fica, a gente, que gosta e tem muitos amigos e gosta de se reunir, né? E agora está se comportando, estão fazendo a parte deles. Muito obrigado por isso, que é importante para a gente, tá? Te amo muito, mãe. Deus abençoe. Pai, te amo. Deus abençoe vocês. Ah, essa cutucou, viu? Pelo amor de Deus. Ah, mandar um abraço para Kelly, nossa amiga Kelly, que é aqui do Sírio-Libanês. Enfim, mandar um abraço para todo mundo que tem cuidado desse momento, cuidado das pessoas nesse momento, né? Todos os hospitais, os médicos, os enfermeiros, todo mundo que tem se dedicado nesse momento. Parabéns. A gente tira o chapéu para vocês. A gente está fazendo isso para tentar ganhar fundos também, para poder ajudar, que a gente sabe que faltam máscaras, faltam álcool e gel, e a gente tem conseguido doações, e estamos muito felizes por isso. Então, um grande abraço para vocês, viu, turma? Gus, Manu, Theo, beijo para vocês. Fê, Diogo, Boni, Malu, Matheus, Ami Toscano, Perê, JP, toda a galera. Um abraço para a turma da UOL, da PagSeguro, PagBank, eles que estão junto com a gente, fazendo tudo isso acontecer, correndo atrás dessas doações. Galera da Claro, fez uma doação linda e a gente está transmitindo, né? Galera da NET, pessoal da Som Livre, minha gravadora, pessoal da Septigel, que doou toneladas de álcool em gel, muito obrigado mesmo. Pessoal da Coperjá, né? Que doou toneladas também de arroz, Grupo Arcom, pessoal da Sony Energia, galera da Lab3 TV, meu amigo Marcinho, toda essa galera. É impressionante a produção, né? Tá tudo muito bonito. Três caras que estão aqui fazendo tudo isso. Tem uma grua, tem duas câmeras paradas e uma câmera fechada, né? E uma edição fazendo isso com toda a qualidade, essa transmissão para vocês. Lab3, vocês são sensacionais. Parabéns, viu? Obrigado, gurizada. Obrigado mesmo, Marcinho. Todos vocês, gurizada. Obrigado pelo carinho. E a turma da BRAP também, tá? E a galera da Minizinha. Beijo para vocês. A gente fez aquela... É a Minizinha. Nossa, tocou demais da conta. Aqui não tem ela aqui, né? Eu vou desconectar o cabo do violão, que eu tô vendo que tá fazendo... Galera da PagSeguro, pessoal da Minizinha, beijo para vocês. Tamo junto. Tem uma galera, pessoal da Gina Indelicada, Central da Fama, que mandaram... ajudaram a gente a divulgar, inclusive. A Vanessa Giacomo, o Pepe, toda a família estão assistindo, o Otto, a Andréia, a Debinha, o Luiz, a Clarice, o Janu... Colorido, Belute, grande Belute, beijo pra você, compadre. Foi linda, eu assisti sua live, foi linda. Inclusive, daqui a pouco o Zé Neto vai estar fazendo, os meninos vão estar fazendo a live deles. São muitas as lives e todo mundo querendo ajudar. Esse é o mais importante, parabéns a todo mundo que tem trabalhado para, nesse momento, poder ajudar. Parabéns. Pepato, grande abraço para você, Pepato. Todo mundo, Ivan Miyazato, todos vocês, o Gus, Marcos Mioto, companheiro, assim você mata nós. Rapaz, eu vou falar para você, foi bruto, essa foi boa. Márcio, grande Marcão, toda a família, Adriano, lá de Cuiabá, o pessoal tá mandando WhatsApp aqui, a galera. Faz o seguinte, vou fazer um momento videokê, karaokê, e quero ver todo mundo cantando junto comigo, meu amigo Rosmar também, grande abraço, Rosmar. Todo mundo, Jorge, Marcelão, aí tá assistindo, Marcelo, Mafê. Então vamos lá. Eu pensei,
deixa eu ver, fazer umas músicas aquelas anos 90, Zezé de Camargo e Luciano, Leandro Leonardo, Jean Giovanni, fazer várias aqui daquela época. Eu não canto muito essa música, não. Separei para cantar aqui. Nunca cantei, não canto em shows, tal, na época do baile, mas já faz bastante tempo. Do Jean Giovanni. Nem dormindo eu consigo te esquecer. Galera da minha banda, um beijo para vocês. Ó, turma, QR Code está aqui, ó. Está aqui, ó. É só... Coloca o celular assim, ó. Direciona e faz sua doação. Tem uma galera fazendo doação. Coisa linda, tá certo? Quem quiser doar também, vocês podem entrar no site do UOL. Dá para doar pelo site do UOL. Dá para entrar ali, ó. pagseguro.com/unidos. Todo mundo, estamos unidos pela música. Obrigado a todo mundo que está assistindo. Agora é aquelas anos 90, assim. Jean Giovanni, Leandro Leonardo, Chitão, Zezé. Uma na cola da outra, combinado? Enquanto a gente canta, você doa. E canta junto. Não é fácil ficar sem você, minha menina. Acordar toda noite e ver você não está. De manhã quando o sol aparece através da cortina, é difícil conter o desejo de te encontrar. E nos cantos vazios da casa procuro os teus olhos. Você deve estar por aí, numa rua qualquer. Então saio de mim sem medo. Eu te procuro com o meu pensamento enquanto esfrio o café. E uma saudade bate forte, dói no fundo. Vontade louca de te amar mais uma vez. Será que todas as pessoas desse mundo fazem amor gostoso como a gente fez? Foi uma trança, só um caso e nada mais. Foi de repente, sem a gente perceber. Mas foi tão lindo, foi tão bom, e é por isso que nem dormindo eu consigo te esquecer. Segura minha gatinha. Nem dormindo eu consigo te esquecer. E nos cantos vazios da casa procuro os seus olhos pra te amar. Era no refrão, olha lá. Será que todas as pessoas desse mundo fazem amor gostoso como a gente fez? Foi uma trança, só um caso e nada mais. Foi de repente, sem a gente perceber. Mas foi tão lindo, foi tão bom, e é por isso que nem dormindo eu consigo te esquecer. E o lindo foi tão bom, e é por isso que nem dormindo eu consigo te esquecer. Uma do Leandro e Leonardo. Quando eu comecei a cantar, eu era criança, tinha a primeira, minha duplinha. Primeiro era o meu irmão, Teófilo, tocava violão pra mim, lá no colégio. E aí depois eu tive uma dupla também. Tinha 9, 10 anos de idade, que era com o Rômulo, que ele canta pagode hoje. Grande Rominho, Joelinho do Rominho. E era a minha primeira duplinha lá no Colégio Dom Bosco.
Eu vou cantar, a gente cantava isso aqui nas apresentações do colégio. É, Leandro Leonardo, Temporal de Amor. Tem Temporal de Amor aí? Pode ser? É, muita calma nessa hora, a gente vai... Estamos ao vivo aqui, às 16h12, coisa linda, parece que começamos agora, né? E tem muita moda para a gente cantar. Enquanto isso, a gente vai cantando, você vai cantando junto e, por favor, doação diretamente para a Unicef, tá bom? Diretamente para a Unicef, da Unicef diretamente para famílias que realmente estão precisando de doações nesse momento em todo o nosso Brasil. Bora lá? Nossa! Nossa Senhora! Chuva no telhado, vento no portão, e eu aqui nessa solidão. Vídeo que fecho a janela, tá frio nosso quarto, e eu aqui sem o teu abraço, doido pra sentir seu cheiro, doido pra sentir seu gosto, louco pra beijar seu beijo, matar a saudade, esse teu desejo. Vê se não demora muito, coração tá reclamando, traz de volta o seu carinho, tô aqui sozinho. Everybody, bora cantar! Quando você chegar, tira essa roupa molhada, quero ser a toalha e o seu cobertor. Quando você chegar, quando a saudade sair, vai trovejar, vai cair um temporal de amor. Aí é meu batera Wesley. Grande Wesley, obrigado, compadre. RR, beijo pra você. Rafaela, minha Dinda, Ivete, Suelen, beijo pra você. Juninho Campos. Doido pra sentir seu beijo, doido pra sentir seu gosto, louco pra beijar seu beijo, matar a saudade e esse meu desejo. Vê se não demora muito, coração tá reclamando, traz de volta o seu carinho, tô aqui sozinho, tô te esperando. Quando você chegar, tira essa roupa molhada, quero ser a toalha e o seu cobertor. Quando você chegar, quando a saudade sair, vai trovejar, vai sair um temporal de amor. Quando você chegar, tira essa roupa molhada, quero ser a toalha e o seu cobertor. Quando você chegar, quando a saudade sair, vai trovejar, vai cair um temporal de amor, temporal de amor, temporal de amor. Leandro e Leonardo. Leandro e Leonardo, podia fazer mais uma deles, já que estamos nessa pegada. Vou contar para vocês, teve um show que eu fui deles, eu era pequeno, lá em Campo Grande. Eu lembro exatamente como é que é, né? A hora que estava todo mundo assistindo uma boa, essa música começou a tocar, caiu aquele toró d'água, que a empresa, parece que os caras têm um negócio combinado com Deus. Leonardo, beijo para você, compadre. A gente se encontrou esses dias atrás, cantamos junto.
É sempre muito bom te encontrar, você é uma figuraça. Cantamos uma junto no aniversário dos Marcelinho, do Marcelinho. Foi muito especial. Marcelinho do Marcelão. Faz aniversário no mesmo dia, pai e o filho. Beijo pra vocês. É, vamos mais uma, Leonardo? Bora! Essa aqui é daquele jeito. Vídeo o quê? Não pode faltar. Em vez de você ficar pensando nele, em vez de você viver chorando por ele, quem tá junto com a gente, vai. Pense em mim, chore por mim, liga pra mim, não liga pra ele. Pense em mim, chore por mim, liga pra mim, não liga pra ele, pra ele. Não chore por ele. Se lembre que eu há muito tempo te amo, te amo, te amo. Quero fazer você feliz. Vai, Dinda! É Dinda, meu primo. Com destino a felicidade, a Letícia, tio César, tia Neise, família reunida. Olha lá o Renato, o Felipe. Chore por mim, liga pra mim, não liga pra ele. Chore por mim, liga pra mim, não liga pra ele, pra ele. Não chore por ele. Vai, culpa! Feliz Páscoa pra todo mundo! Se lembre que eu há muito tempo te amo. Te amo, te amo, amo. Quero fazer você feliz. Vamos pegar o primeiro avião com destino a felicidade pra mim é você. Pense em mim, chore por mim, liga pra mim, não liga pra ele. Pense em mim, chore por mim, liga pra mim, não liga pra ele, pra ele. Não chore por ele. Ei! Aí sim, vamos continuar. Fazer mais umas aí nessa pegada aí. É, do Daniel. João Paulo e Daniel. Nossa Senhora. Daniel, vamos fazer uma moda sua aqui. É, quero mandar um abraço pro Daniel, que ele tá curtindo. Ele mandou uma mensagem aqui. Beijo pra você, pra toda a família aí. Sou muito seu fã, como pessoa e artista nem se fala. Eu lembro claramente, na sala de casa, curtindo João Paulo e Daniel, os LPs na época de João Paulo e Daniel. Vou fazer essa aqui. Essa aqui marcou a vida de todo mundo. Depois eu vou passar aqui uma conta pra galera que quiser. Que vai direto pra galera da Unicef, tá certo? Vem junto, turma. Avisei que agora era videokê. Só faltou botar uma escritinha aqui embaixo, vocês cantarem. Depois eu vou passar. Quero beber o mel de sua boca, como se fosse uma abelha rainha. Quero escrever na areia sua história junto com a minha. E no acorde doce da guitarra tocar as notas do meu pensamento, e em cada verso traduzir as fibras do meu sentimento. Que estou apaixonado, e esse amor é tão grande. Que estou apaixonado e só penso em você a todo instante. Quero sair contigo em noite enluarada,
dois adolescentes pela madrugada, pra viver a vida sem pensar em nada. Que estou apaixonado, que esse amor é tão grande. Que estou apaixonado e só penso em você a todo instante. Certeza que vocês estão cantando. Que estou apaixonado e esse amor é tão grande. Que estou apaixonado. Emenda mais um aí, compadre, pra mim. Christian Ralph. Pode ser? Christian Ralph agora, vai, vai. Alô, Christian Ralph. Amo vocês. Vocês são fenômenos. Sou muito fã, vocês sabem disso. Conheço todos. Essa é a história de um novo herói. Cabelos compridos a rolar no vento. Pela estrada, no seu caminhão. Turma de Medianeira aí. Cravado no peito, a sombra de um dragão. Uba! Tive um sonho, ir pra Nova York, levar a namorada, fazer seu caminhão voar nas nuvens. Mas enquanto isso, na estrada, saudade vai, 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 saudade vem. Vem, vem te buscar. Galera da minha banda, um abraço pra vocês. Essa é a história de um novo herói. Cabelos compridos a rolar no vento. Pela estrada, no seu caminhão. E de o quê? Cravado no peito, a sombra de um dragão. Ah! De um sonho, ir pra Nova York, levar a namorada, fazer seu caminhão voar nas nuvens. Mas enquanto isso, na estrada, saudade vai, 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 saudade vem, vem, vem me buscar. Refrão, vídeo o quê? Aqui, ó. Tive um sonho, ir pra Nova York, levar, fazer seu caminhão voar nas nuvens. Estrada, saudade vai, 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 saudade vem, vem, vem te buscar. Saudade vai, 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 saudade vem, vem, vem te buscar. Oh, oh. Rapaz, pelo amor de Deus, vou pegar aqui no meu humilde repertório, meu TP, falar humilde, depois vou cantar humilde residência, muita gente pediu, mas a gente podia fazer, essa aqui é sempre campeã de pedidos, Boate Azul, Boate Azul, tiozinho, a gente falou que ia fazer, eu falei, rapaz, o pessoal tinha pedido para fazer 2 horas de live, né? Não vai dar não, hein? Vai dar não, hein? Nós estamos curtindo aqui. Eu vou esticar aqui até a hora que deixar. Mas eu tô curtindo. Aqui, ó. Matando saudade da turma toda, mesmo pela TV aqui. Foi muito legal, acho que foi legal. Né? E se vocês quiserem, pode botar o aparelho de vocês, celular, na horizontal, que aí vocês vão ficar maiores, tá bom? Assim vocês ficam piquititinhos. Então mandar um beijo, a minha Dinda tá ali, ó, meus primos, de alguma maneira a gente tá fazendo uma Páscoa juntos,
né? Bote azul. Oi. Cachaceiro. Doente de amor, procurei remédio na vida noturna, com a flor da noite em uma boate aqui na zona sul. A dor do amor é com outro amor que a gente cura. Vim curar a dor desse mal de amor na boate azul. E quando a noite vai se agonizando no clarão da aurora, e os integrantes da vida noturna se foram dormir, e a dama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo. Everybody joga a mão pra cima e solta a voz. Saí de que jeito, se nem sei o rumo para onde vou. Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui na zona sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher, a flor da noite da boate azul. Não é que o sol apareceu aqui, né? Segura pros cachaceiros aí pro plantão. Estão tomando uma na Páscoa. E quando a noite vai se agonizando no clarão da aurora, e os integrantes da vida noturna se foram dormir, e a dama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo, tive que sair. Vambora! Sair de que jeito, se nem sei o rumo para onde vou. Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui na zona sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher, a flor da noite da boate azul. Emenda mais uma aí, trio Parada Dura agora. Boate Azul foi a primeira música que eu cantei. Boate Azul, primeira música que eu gravei na época do grupo Tradição. Tinha 16 para 17 anos. Passou rápido. Bora cantar! Ô, Francisco Castilho! É isso aí, compadre! Eu quero que risque meu nome da sua agenda. Esqueça o meu telefone, não me ligue. Porque já estou cansado de ser o remédio pra curar o seu tédio quando seus amores não me satisfazem. Cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar sua voz quando você não se sentia feliz. Por isso é que decidi o quê? O meu telefone cortar. Você vai discar várias vezes.
telefone mudo não pode chamar. Ah! Segura Ivan Miyazato. Chora sanfona, hein? Ah! Cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar sua força quando você não se sentia feliz. Por isso é que decidi o quê? O meu. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. Ah, rapaz, tenho parada dura, não podia faltar telefone mudo. Pelo amor de Deus, vou pegar meu celular aqui para não falar com a turma. Ó, meu companheiro Bruno do Fantástico e a sua esposa Carol e toda a família estão assistindo. Beijo para vocês. Brunão e toda a galera, mandar um beijo pro Bruno, pro Celso, para toda a família, né? A Carol, toda a galera do Fantástico. Um beijo pro Piunte também, que a gente fez acontecer o projeto Bem Sertanejo. Daí tem que incluir o Jax, o Riro, a Pamela, enfim, toda a produção, Piunte, todo mundo que fez o Bem Sertanejo acontecer no Fantástico. Tenho muito orgulho desse projeto. A gente teve essa ideia, a gente queria fazer algo como a gente sonhou, que a gente mostrou no Fantástico, e não imaginava que o Fantástico fosse abraçar e fôssemos receber tanto carinho nesse projeto do Bem Sertanejo. Foi muito legal mesmo. O Denis, Denis, a Tânia, toda a família, Osni, Abel, os meninos, a galera, a Lu, a Valentina, Padre Cláudio, hoje a gente antes de fazer a nossa live aqui, a gente tinha sua missa, Padre Cláudio, beijo pro senhor. A Guiz, o Manu, o Theo, o Duda, Fê, o Nico, o Tom, o Joaquim que tá na barriga. Deus abençoe demais. A Tati, minha cunhada, Tati, beijo para você. Marcinho, Hipólito, tocou comigo muito tempo. O Marcos também, da dupla Marcos e Belucci, obrigado pelo carinho. Ivete, obrigado pelo carinho, você também ajudou a gente divulgando, minha companheira Ivete de The Voice Brasil, toda a turma do The Voice, beijo no coração de vocês, muita saudade, mas esse dia a gente falou com a Cláudia Leite, enfim, toda a família The Voice Brasil, tenho um orgulho de participar desse programa, e eu espero que a gente volte logo com ele, que é um programa muito especial, né? Estamos com a esperança, né, dele acontecer ainda esse ano, a gente não sabe com tudo que aconteceu. Mais um beijo, Lulu Santos. Tinha até programado uma canção do Lulu aqui, minha banda acabou, não deu tempo de gravar. Eu gosto tanto de você que até prefiro esconder. Deixo assim ficar subentendido, como uma ideia que existe na cabeça e não tem a menor se acontecer. Pode até parecer fraqueza, pois que seja fraqueza então. A alegria que me dá, isso dá sem eu dizer. Se amanhã não for nada disso, caberá só me esquecer. O que eu ganho, o que eu perco, ninguém precisa saber. Beijo, Lulu. Beijo, Cleberson. Grande amigo que eu ganhei, um irmão daí da vida. Beijo pra vocês, viu? Eu esqueci a letra um pouquinho, mas foi com muito carinho, viu? Foi a emoção. Foi a emoção. Ó, toda a galera tá curtindo em casa, na TV. Um beijo pra vocês, tá? A galera que trabalha também, a Silvana aqui, manda um recado, que a Silvana, nossa
trabalha comigo na televisão, toda a galera que não está podendo produzir nas televisões, um grande beijo para vocês, vocês são muito, muito importantes na nossa vida, e a galera dos jornalísticos, né, dos programas jornalísticos que estão informando também toda a população, parabéns pelo trabalho, obrigado por estarem nessa empreitada, tá? Vixe Maria, tem uma galera aqui, vou cantar mais uma moda aqui. Vou cantar mais uma canção. É meio lado B também. Lado B não, a gente lançou essa canção aqui. Fiz um clipe tão lindo. A gente fez um clipe de um momento muito especial, quando a Thaís estava grávida, da Melinda ainda, e eu lancei essa canção. A gente resolveu pegar as imagens desse clipe e colocar nesse clipe. Vale a pena, depois, quando eu terminar a live, vocês curtirem. A música chama Chocolate Quente. Quero cantar para vocês. Beijo pra turma tudo aí. Volta aqui antes de sair, me dá um beijo. Onde você vai assim tão cedo? O dia nem amanheceu direito, vem aqui. É feriado, volte a dormir comigo. Eu adoro quando abre esse sorriso, como se dissesse amor, eu deixo tudo pra depois. Hoje vai ser só nós dois. Quero ficar com você, falando dos planos da gente. Enquanto isso eu faço um chocolate quente. Inverno chegou pra esquentar o nosso cobertor. E quando o dia acaba, não quero sair dos seus braços, ficar pra sempre aqui. Eu te convenço fácil, não adianta tentar resistir. O amor chegou pra você e pra mim, fica pra sempre aqui. Volta aqui antes de sair, me dá um beijo. Onde você vai assim tão cedo? O dia nem amanheceu direito, vem aqui. É quarentena, volte a dormir comigo. Eu adoro quando abre esse sorriso, quando se dissesse amor, eu deixo tudo pra depois. Hoje vai ser só nós dois. Quero ficar com você, falando dos planos da gente. Enquanto isso eu faço um chocolate quente. Aproveitar que o inverno chegou pra estrear o nosso cobertor. E quando o dia acabar, não quero sair dos seus braços, ficar pra sempre aqui. Eu te convenço fácil, não adianta tentar resistir. O amor chegou pra você e pra mim, fica pra sempre aqui. Fica pra sempre aqui. Que linda essa música, quase que eu chorei também nessa. Linda, né? Lembrei daquele momento que você estava grávida da Melinda. Nossa, que momento mágico. Ai, não posso falar muito, vou chorar. Como esses momentos são bons, né? Passam rápido.
E a gente tem que dar valor a eles, né? Fazer uma moda então que fala disso. É uma mensagem linda do Almir Sater, Renato Teixeira. Ai, ai. Eu fiz uma canção também que fala. Eu não terminei ela ainda. Eu queria. Eu vou terminar ela e eu vou soltar ela nesse momento. É assim. A felicidade está no caminho. Aproveite todos os momentos que você tem. Ainda mais se tiver alegrias pra compartilhar com alguém. O tempo não espera ninguém. A felicidade está no caminho. Aproveite todos os momentos que você tem. Ainda mais se tiver alegrias pra compartilhar com alguém. O tempo não espera ninguém. Não espere pra dizer que ama. Não espere pra se apaixonar. Não espere pra morrer de amor. E às vezes sem desenhar. Eu não terminei ela. Só cantei o refrão pra vocês porque fala disso. A felicidade, ela é uma coisa que... Ela está no caminho mesmo. Não é um destino, não é um lugar que a gente vai chegar. É aqui, né? É esse momento. Às vezes, nesse momento de caos, a gente tem que achar esse conforto no coração, achar esse momento de felicidade onde você está junto com a sua família. Às vezes, muita gente reza, fala, ah, não tenho tempo para estar junto com a família. Agora tem, mas está reclamando, né? Ou então assim, então a gente tem que tirar um lado bom, né? Então a gente tem que aprender que a felicidade ela está nesses momentos, quando você olha algumas fotos e fala, nossa, foi um momento tão feliz, eu nem tinha reparado. Então é isso, a felicidade está no caminho. Aproveite todos os momentos que você tem, ainda mais se tiver alegrias para compartilhar com alguém. O tempo não espera ninguém. Eu vou cantar uma poesia do Almir Sato, quero mandar um abraço para ele, essa viola que está aqui, ó, que eu toquei lá no começo, eu ganhei do Almir, beijo pro Renato, vamos tocar, tocando em frente. Ando devagar, porque já tive pressa e levo esse sorriso, porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe só leva a certeza de que muito pouco eu sei, ou nada sei. Vem comigo, vem comigo. Conhecer as manhãs e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar. É preciso paz pra poder sorrir. É preciso a chuva para florir. Penso que cumprir a vida seja simplesmente compreender a marcha, ir tocando em frente. Como um velho boiadeiro, levando a boiada, eu vou contando os dias. Pela longa estrada eu vou, estrada eu sou. Conhecer as manhãs e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar. É preciso paz pra poder sorrir. É preciso a chuva para florir. Todo mundo ama um dia, todo mundo chora um dia, a gente no outro vai embora.
Cada um de nós compõe a sua história, cada ser em si carrega um dom de ser capaz e ser feliz. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pensar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Ando devagar, porque já tive pressa, e levo esse sorriso, porque já chorei demais. Cada um de nós compõe a sua história, cada ser em si carrega o dom de ser capaz, cada ser, e ser feliz. Cada um de nós compõe a sua história e o dom de ser capaz de ser feliz. Deus deu esse dom pra gente. A gente tem que fazer a nossa parte também, tá certo? Podia fazer uma moda, um momento reflexivo. Esse aqui foi um momento reflexivo, né? Vou pegar aqui o celular, ver se tem algum recado. Ah, oh, meu Deus do céu, esse dia eu estava com dor de garganta, aí liguei para minha otorrino, a Mônica, um beijo para você, tá tudo bem, já estamos aqui fazendo 3 horas de live, já estou felizaço, graças a Deus. Vamos ver quem está aqui, ó. O Ivan Miyazato, apareceu aqui, japonês, olha só, só família, ó. A Bruna, olha só, tudo de coisa mais fofa, turminha de dourados, olha só coisa, mas é muito figura, olha a coisa mais gostosa, gente. Manda um beijinho, é o Matias, vai fazer dupla com o Teodoro e Matias, tio Emir lá de Cuiabá, tia Cid, família agora, todo mundo aí, Ivan Miyazato, produziu meus projetos novos e a gente começou a nossa história juntos. Meu Deus do céu, quanta história. Jax, beijo pra você, Jax. Galera da Nissan também, muito obrigado pelo carinho. Ó, pessoal da Made in Mato, acabei de receber a mensagem aqui. Made in Mato, eles estão doando 1 tonelada de alimentos. Putz, obrigado, turma da Made in Mato, eu uso muito, muito, muito a roupa deles, inclusive essa botina aqui, sensacional, da Made in Mato. Vou fazer propaganda, eles doaram 1 tonelada de arroz, de alimento. Obrigado, gurizada da Made in Mato. Os bonés que eu uso, é meu sócio, meu amigo da vida, né? Euler Coelho, obrigado, meu compadre. Obrigado mesmo. Todos os eu queria mandar um abraço a todos os contratantes de shows, todos os radialistas que estão aí trabalhando firme, né? E ó, tô falando demais da conta aqui, ó. Passa o celular aqui e faz a tua doação, tá bom? Agradecer a todo mundo que tá fazendo, ó. Agradecer o pessoal da Embratel Star One, ofereceu o satélite, colocou a gente no ar em todo o Brasil, tá? Muito obrigado, pessoal da Embratel Star One. Um grande abraço para vocês. Ela é pequenininha, cabe em qualquer lugar. Aceita débito e crédito, só precisa de um celular. E vende, e vende, e ela vale até pra refeição. É a minizinha, a miquininha que não tem aluguel. São 12 parcelas de R$4,90. Você gasta pouco e não gasta papel. Beijo pra turma da minizinha. Estão fazendo isso aqui acontecer junto comigo. Obrigado. Tudo que a gente está arrecadando, tudo, tudo, todo mundo se doou para as pessoas que realmente estão necessitando. Então, bora doar, turma. Só acessar aqui, ó, nesse QR Code, ó, aqui, ó, QR Code, ou você acessa PagSeguro.com Unidos, Unidos pela Música, tá bom? Bora, um beijo pro meu pai aqui, ó. Meu pai é emocionante, mandou um beijo. Lembrar dos milhões de artistas, na verdade a gente está falando dos artistas, de todos os trabalhadores, as pessoas que às vezes são, né, os anônimos, meu pai mandou, que nesse momento estão sem poder trabalhar, precisando do nosso apoio, é isso que nós estamos fazendo aqui, pai, do nosso jeito,
humildemente, tentando ajudar alguns desses grandes artistas anônimos que estão aí sem poder trabalhar nesse momento, sem poder sustentar sua família. Então é isso, tem um monte de mensagem aqui, mandar um beijo para todo mundo. Eu vou cantar uma música aqui, vou convidar todo mundo para ir comigo, para minha humilde residência, dançar, levanta do sofá e bora dançar um pouquinho. Vamos que vamos? Solta o som, DJ. Pra minha humilde residência. Vou te esperar aqui, mas você atende o telefone, mesmo se for a cobrar, hoje eu não vou sair. Porque meu carro tá quebrado, eu não tô podendo gastar quando chegar aqui. Me dê um grito lá na frente, vou correndo te buscar, não tem ninguém, ninguém aqui. Mas vou deixar a luta, mas eu passei meu celular e o endereço. Aquele dia que eu tive que sair de casa, eu tô ligado que você sempre me deu uma moral, até dizia que me amava, agora tá mudada, se formou na faculdade. O meu cursinho eu não cheguei nem na metade. Você tá muito diferente, vou atrás, você não fez. Tô louco pra te pegar, vou te esperar na minha humilde residência pra gente fazer amor. Mas eu te peço só um pouquinho de paciência, cama tá quebrada e não tem cobertor. Vou te esperar na minha humilde residência pra gente fazer amor. Mas eu te peço só um pouquinho de paciência, cama tá quebrada e não tem cobertor. La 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 ya, la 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 ya, la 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 ya. Vou te esperar aqui, mas esse atende o telefone, mesmo se for a cobrar, hoje eu não vou sair. Porque meu carro tá quebrado, eu não tô podendo gastar pra me chegar aqui. Me deu um grito lá na frente, vou correndo te buscar, não vem ninguém aqui. Mas vou deixar a luz acesa, já te passei meu celular e o endereço. Naquele dia me tive que sair de casa, eu tô ligado que você sempre me deu uma moral, até dizia que me amava, agora tá mudando, se formou na faculdade. O meu cursinho eu não cheguei nem na metade. Você tá muito diferente, vou atrás, você na frente. Vamos junto, vou te esperar, mas eu te peço só um pouquinho de paciência, cama tá quebrada e não tem cobertor. Vou te esperar na minha humilde residência, mas eu te peço só um pouquinho de paciência, cama tá quebrada e não tem cobertor. Vou te esperar na minha humilde residência pra gente fazer amor. Mas eu te peço só um pouquinho de paciência, cama tá quebrada e não tem cobertor. Vou te esperar na minha humilde residência pra gente fazer amor. Mas eu te peço só um pouquinho de paciência, cama tá quebrada e não tem cobertor. La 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 ya. Minha casa é humilde, tô esperando todo mundo aqui, hein? A minha humilde residência. Vou dar uma que eu gravei com Sorriso Maroto. É nós fazer para papá. Você me provoca, me alucina, desconcentra, me apaixona e toda hora a gente se esbarra. Já sequei os seus amigos, arranquei os seus sorrisos, entrei na sua agenda de bala. Você dança e me puxa, descendo até o chão. Te pego forte, te dou o meio. Só levanta do sofá e dança. É nós fazer para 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 fazer para para. É nós fazer para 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 beijar, fazer para para. Se der mole eu vou pegar, te agarrar e te beijar, fazer para pa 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 pa. Oh, sorte, hein? Sorriso Maroto, beijo pra você, gurizada. Pagodinho agora, pagodinho. Você me provoca, me alucina, desconcentra, me apaixona e toda hora a gente se esbarra. Já sequei os seus amigos, arranquei os seus sorrisos, entrei na sua agenda de bala. Você dança e me puxa,
descendo até o chão. Te pego forte, te toco, um beijo só tem. É mais fazer para manja, turma de casa e dança, dança moça. Turma de Porto Alegre aí, e se demorou chegar, te agarrar e te beijar. Paulinha, Patrícia, turma, beijo pra você. Parapapá, barra, beijar, fazer parapapá, é nós fazer. Parapapá, barra, beijar, e vem que vem que vem que vem que vem. Você dançando e me puxando, descendo até o chão. Te pego forte, te dou um beijo, só tenho umas mãos, é nós fazer parapapá. Momento dançante, bailão. Podia fazer aqui, eu vou olhar aqui no repertório, mais uma dançante aqui para a turma curtir juntos, junto comigo. A gente podia fazer uma, qual que é a notificação? Foi, mas não é mais. A minha notificação, é. Notificação? Rapaz, será que eu lembro? Juninho, beijo para você. Vou pegar aqui a letra. Vou largar o violão aqui. Ah, não. Foi, mas não é mais. Vamos pegar a letra aqui na internet. Pode soltar, tio. É rápido. Zé Neto Cristiano. Eles vão fazer a live às 18 horas. Às 18 horas o bicho pega, hein? Até as 1 da manhã. Já doeu. Mas hoje não dói mais. Tanto fiz que agora tanto faz. O nosso amor calejou, apanhou, apanhou que cansou. Na minha cama cê fez tanta falta que o meu coração te expulsou. Não tem mais eu e você, tá fácil de entender. Você me deu aula de como aprender te esquecer. Foi, mas não é mais a minha notificação preferida. Já foi, mas não é mais a número um minha vida. Se tem que dizer, yeah, mas eu já superei você. Oh, notificação, prefeito Zé Neto, beijo pra vocês. Daqui a pouco tem lá de Zé Neto Cristiano. O nosso amor calejou, apanhou, apanhou que cansou. Na minha cama cê fez tanta falta e o meu coração te expulsou. Não tem mais eu e você, tá fácil de entender. Você me deu aula de como aprender te esquecer. Foi, mas não é mais a minha notificação preferida. Já foi, mas não é mais a número um vida. Se tem que dizer, yeah, mas eu já superei você. E foi, mas não é mais a minha notificação preferida. Já foi, mas não é mais a número um da minha vida. Se tem que dizer, yeah, mas eu já superei você. Já doeu, mas hoje não dói mais. É aí que me refiro, hein? Zé Neto Cristiano, beijo pra vocês. O Ivan Miyazato tá aí, ó, fazendo uma carne pra turminha. Ele que produziu essa moda aí. Beijo, Ivan. Zé Neto Cristiano, daqui a pouco fazer a live deles, tá?
É, ó, pessoal, eu queria uma galera que mandou um recado aqui, meu companheiro Marcelinho, grande Marcelinho, eles são da Línea, a gente adora aqui em casa, a gente já falou disso, né, vocês sabem, eles estão doando 10 mil reais para a Unicef diretamente, tá, em dinheiro, muito obrigado mesmo pela doação, tá, Marcelinho, Mafê, toda a família, vocês são muito especiais, muito queridos mesmo na nossa vida, muito obrigado. Na verdade, eu fiquei sabendo, ele não me falou aqui não, eu fiquei sabendo que você fez essa doação. Muito obrigado, viu? E ó, tem a minha família inteira aqui, tem uma galera. Bora doar. Capricha aí, mete aqui nesse QR Code aí do lado aí. Tem uma galera aí, põe no QR Code aqui, ó. Celular no QR Code. E por favor, vamos fazer a votação, tá? A doação. Tá bom? Vamos cantar? A gente falou de notificação, podia continuar nessa pegada? O pessoal pediu, uma música que o pessoal pediu bastante, cantar uma do Cristiano Araújo. Né? Eu também não, faz tempo que eu não canto, mas vamos fazer uma do Cristiano, né? Pode puxar aí, tiozinho. Vou pegar a letra aqui. Videoquê. Sei que seu coração falou de mim. Sei que ele falou que eu tô fazendo falta. Ele falou também que sem mim tá difícil. A noite tava os amigos não tão ajudando. Sei que seu coração gritou por mim. Na última moda sertanejo que o DJ tocou. Pra piorar era aquela que a gente dançava. A saudade bateu e você chorou. Eu sei, tá difícil. E se me perguntar como sei tudo isso, é que eu também passei por esses maus bocados. Sofri, chorei, largado. E não te esqueci, não, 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 não. Também passei e te liguei bebando fora de hora. Que nem cê tá fazendo agora. Ligando a cobrar, chorando, querendo me amar. Opa! Sei que seu coração gritou por mim. Na última moda sertaneja que o DJ tocou. A piorar era aquela que a gente dançava. A saudade bateu e você chorou. Eu sei, tá difícil. E se me perguntar como sei tudo isso, é que eu também passei por esses maus bocados. Sofri, chorei, largado. E não te esqueci, não, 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 não. Também passei e te liguei bebando fora de hora. Que nem cê tá fazendo agora. Ligando a cobrar, chorando, querendo me amar. É que eu também passei por esses maus bocados. Sofri, chorei, largado. E não te esqueci, não, não, não. Também passei e te liguei bebando fora de hora. Que nem cê tá fazendo agora. Ligando a cobrar, chorando, querendo me amar. Hey! Chorando, querendo me amar. Saudade, hein? Fica a saudade, de verdade. Um grande talento, a gente sentiu muito, muito, muito a ida do Cristiano Araújo. É, a gente que está na estrada, a gente sabe como é isso. E um cara talentosíssimo, que vai deixar saudade, vai deixar grandes canções para a gente, deixou grandes canções para a gente. Vou dar uma olhada no meu repertório ali.
Eita! É, turminha, vamos falar no começo, né? Aqui a gente tentou se virar com a menor quantidade de gente possível. A galera da Lab 3 está aqui fazendo em três pessoas, três. A minha banda, não, eles gravaram tudo remotamente, né? Cada um se virando para gravar. Eu tenho que agradecer a galera da minha banda e agradecer o Daniel que juntou tudo isso, fez tudo isso acontecer com o maior carinho, fez essa direção musical de tudo. Obrigado, Daniel. Eu sei o quanto você se dedicou, cara. Obrigado mesmo, de verdade, viu? Foi muito importante. Isso que você fez foi muito importante mesmo. Obrigado. Tamo junto. Muito especial. Galera da UOL. Então, realmente, a gente se virou nos 30 aqui para fazer tudo isso acontecer para vocês. Então, aqui, ó. QR Code. QR Code. Coloca o celular, coloca ali, tá bom? Hoje é domingo de Páscoa e eu pensei em cantar uma música que eu sempre gostei de cantar essa música. É uma música que eu cantava nos meus shows. E domingo de Páscoa é domingo da ressurreição, né? E que a gente... Hoje eu estava assistindo a missa, o Padre Cláudio, ele falou justamente que às vezes, muitas vezes acontece, e acontece com todo mundo, a gente ter alguma dúvida sobre a fé, né? E a gente tem que pensar realmente e pedir para Deus aumentar a nossa fé e aumentar o nosso amor pelas pessoas e fazer o bem pelas pessoas. Esse momento, eu acho que a gente tem que refletir muito nisso e pensar em cada vez fazer um mundo melhor, né? É a nossa missão, a gente fazer, acho que a missão da gente vir para a Terra é a gente fazer o bem, tentar fazer um mundo melhor de alguma maneira. E Jesus veio para mostrar isso, ele veio para se entregar por todos nós e mostrar o tamanho do amor que ele tem por nós, porque ele só pregou o amor, só pediu para a gente amar as pessoas. Foi a única coisa que ele pediu, amar as pessoas como a gente ama a gente mesmo, ou como ele amou. Ele quis dizer isso porque ele se entregou por nós, e foi uma entrega total, né? Então, esse amor de Jesus, que ele entre no nosso coração, que a gente sinta isso de verdade. Essa música que eu vou cantar é uma música antiga, mas que eu gosto dessa canção, e eu queria cantar uma música que falava de Deus, e que passasse essa mensagem. O mais importante de tudo nisso aqui é a gente realmente passar essa mensagem de amor, de alegria e de Deus. Essa paz, inclusive, essa paz verdadeira, que a gente pode ter dinheiro, a gente pode ter fama, a gente pode ter tudo de bens materiais. A única paz verdadeira, ou às vezes você também não pode ter nada, mas a única paz verdadeira que pode tomar conta do nosso coração é a paz que Deus dá pra gente. Então vamos cantar. Como Zaqueu, eu quero subir o mais alto que eu puder, só pra te ver, olhar para ti e chamar tua atenção para mim. Eu preciso de ti, Senhor. Eu preciso de ti, ó Pai. Sou pequeno demais. Me dá sua paz. Largo tudo pra te servir. Canta comigo, canta comigo, canta comigo. Entra na minha casa, entra na minha vida, mexe com minha estrutura, sara todas as feridas, ensina a ter santidade. Quero amar somente a ti, porque o Senhor é o meu bem maior. Faz um milagre em mim. Entra na minha casa, entra na minha vida, mexe.
mexe com minha estrutura. Sara todas as feridas, me ensina a ter santidade. Eu quero amar somente a ti, porque o Senhor é o meu bem maior. Faz um milagre em mim. Faz um milagre em mim. Faz um milagre em mim. Que Deus faça um milagre na nossa vida, no nosso mundo. E que tudo isso passe logo. É o que eu desejo de coração, desejo para a vida de vocês. Desejo para a minha família, para a sua família e para a sua vida, tá bom? Muito obrigado por estarem juntos comigo aqui nessa tarde, nesse dia de Páscoa, nesse domingo de Páscoa, que foi muito especial para mim, foi muito especial para minha esposa, para os meus filhos, para a minha família toda. Foi especial aqui, ó, uma galera da minha família aqui junto comigo na tela, o pessoal que estava aí, muito obrigado a todo mundo, foi uma tarde especial. Agradecer o Dutra, Rafa Farias, a Carol Gatti, Bruno Torres, toda a galera da PagSeguro, galera do UOL, muito obrigado de verdade pelo carinho, pela parceria, pela alegria da gente estar junto. Obrigado a cada um de vocês que assistiram nos seus lares, assistiram nas televisões, galera da Claro Net, que colocou aqui pra gente, disponibilizou vários sinais, pessoal do canal Bis, né? Disponibilizar os sinais, pessoal do YouTube, galera do YouTube, obrigado pela parceria de sempre, obrigado pelo carinho, por dar força para a gente, né, nesse projeto, e dar força para todos os artistas que estão fazendo isso para angariar fundos. Muito obrigado, pessoal do YouTube, pela parceria, por estarem juntos, pelo carinho de sempre. A gente conta muito, muito com vocês. Esse momento realmente é muito importante ter o apoio de vocês, tá? Obrigado mesmo por ter apoiado a gente, viu? Agradecer todo mundo que fez a sua doação, tá? Tá aqui o QR Code ainda, quem quiser ainda dá tempo de doar. E eu vou fazer uma moda aqui que marcou a minha vida, e eu tive muitos pedidos. O pessoal da Globosat, que transmitiu também pelo canal da Globosat. Beijo para vocês, obrigado pelo carinho, obrigado pela transmissão, tá? Foi muito importante. Enfim, feliz Páscoa para todos vocês. Tem mais alguém que eu tô esquecendo ou não? Aransan, obrigado, Aransan. Aransan, ele é um dos seis que estão aqui, que estão sempre juntos, tá? O Alan é meu assessor pessoal, que está aqui fazendo de tudo, né? É isso. Bora cantar? Vou fazer. Essa música foi um marco na minha vida. Eu quero cantar porque teve muito pedido. Cantei ela no comecinho, vou cantar agora, vai encerrar. E dá tempo de votar. Votar. Dá tempo aqui de doar, tá bom? Beijo pra vocês, turma. Vamos cantar. Bora. Nossa, nossa. Assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, ai. Vambora, moça! Alô, Pietro, parceiro Pietro, Curvina, Ticiane, também fizeram isso acontecer, batalhamos muito. Sábado na balada, a galera começou a dançar e passou a menina linda, yeah. Tomei coragem e comecei a falar. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, ai, se eu te pego, hey! Feliz Páscoa, turma! Deus abençoe todo mundo! Vamos cantar! Bora dançar! Levanta, levanta, vamos junto! Sábado, no domingo de Páscoa, a galera começou a dançar. Ó, continua aberto aqui, tá? Isso, o sinal vai continuar aberto, então pode continuar doando.
Quanto mais a gente doar, mais a gente vai ajudar as pessoas que estão precisando muito. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ei! Vambora, vambora, vai, vai. Pessoal, lá, lá em casa, vamos dançar, vamos dançar, vamos dançar. Nossa, nossa. Ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ei! Nosso motor aí, menino. Aí, alemão, segura, Thiagão. Que delícia, hein, turma. Nossa, legal. Ai, se eu te pego, hein. Não quero parar de cantar, não. Vou fazer a minha música de trabalho aqui pra encerrar, então. Pra vizinhança que aguentou a gente aqui. Peraí, antes de encerrar também, eu quero falar uma coisa. Eu preciso, na verdade, antes de encerrar, cantar os parabéns pra minha gatinha que tá de aniversário amanhã. Amanhã é aniversário dela, gente. Que coisa mais linda. Ela veio aqui, me ajudou, cuidou de tudo. É minha parceira de vida, é a minha parceira de família. Ela que eu escolhi para ser a mãe dos meus filhos, que Deus enviou para estar aqui junto comigo, cuidando do meu lar, cuidando de tudo. E pensa numa mulher que cuida mesmo. Pensa numa mulher que pega firme, que eu tenho muito orgulho da carreira que ela construiu. A história de carreira que ela tem é impressionante. É uma pessoa que se reinventa e que tem as pessoas têm um carinho tão grande por ela. É impressionante, eu fico impressionado de ver isso. Que é a Thaís. Ela está ali escondida e não quer vir. Toda vez você não quer vir, né? Vem cá, bonitinha. Hã? Vem cá. Hã? Ela está ali em cima, ó. Vou pegar meu violão aqui. Eu despluguei o violão, mas vou ter que achar esse cabinho aqui. Queria convidar você e todo mundo que está em casa. Tem bastante gente assistindo. Vem cá, bonitinha. Vem aqui, por favor. Não, não tem problema. Eu vou falando, você chega. Aí, ó, estou mostrando pra você. Chegaram aí. Então, cantem junto comigo os parabéns, que amanhã é aniversário dela. E a gente vai, humildemente, curtir juntos esse aniversário. Queria fazer uma festança aqui em casa. Adoro fazer. Ano passado eu fiz uma surpresa pra ela. E tava lotado de gente, vieram todos os amigos. E esse ano a gente não pode. Mas eu tenho certeza que todo mundo vai cantar os parabéns com todo amor pra você, né? Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva Thaís, aê! Viva! Cadê os piquititinhos juntos? Tá bom. Ó, que Deus te abençoe. Ela realmente é uma pessoa guerreira, ponta firme. A gente que segura as pontas, segura a onda aqui junto comigo. E que Deus me deu de presente para a gente construir a nossa família, o nosso lar e tocar os nossos planos, os nossos sonhos de vida. Muito obrigado por tudo. Só Deus sabe do que a gente vive, só Deus sabe as coisas que a gente passa, né? E é muito bom ver cada vez mais a gente entregando a nossa vida, a nossa família, os nossos planos para Deus. É isso que eu desejo para você sempre, tá? Te amo infinito. Te amo. Tá, nesse clima romântico, vou cantar a música de trabalho,
Quem falou mentiu. Nós estamos fazendo o amor mais gostoso do Brasil. O vizinho escutou e falou pra vizinha. A vizinha aumentou. Aí assim, quem falou mentiu foi ela que falou: canta sua música de trabalho. Tá aqui, véi, assessoria. Vai junto. Agora todo mundo tá achando que tá em crise a nossa relação. Avisa aí os fofoqueiros de plantão. Nem todo barulho é discussão. Quem falou mentiu, quem falou mentiu. O ai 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 não era briga, o vizinho confundiu. Quem falou mentiu, quem falou mentiu. Tamo fazendo o amor mais gostoso do Brasil. Quem falou mentiu, quem falou mentiu. O ai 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 não era briga, vizinho confundiu. Quem falou mentiu, quem falou mentiu. Tamo fazendo o amor mais gostoso do Brasil. Nessa época de quarentena, todo mundo enclausulado, enclausurado, tem que se cuidar, hein? Cuidado que o vizinho acha que é briga. O vizinho escutou e falou pra vizinha. A vizinha aumentou. Ô vizinho, nós já vamos parar o barulho. Contou pro prédio inteiro. Agora todo mundo tá. Aproveita a vizinhança, bora doar aqui junto com a gente, ó. Doação. Capricha na doação, vizinhança. Bota uma pilha aí no grupo do WhatsApp, esposa. E quem falou mentiu, quem falou mentiu. O ai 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 não era briga, o vizinho confundiu. Quem falou mentiu, quem falou mentiu. Tamo fazendo o amor mais gostoso do Brasil. Quem falou mentiu, quem falou mentiu. O ai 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 não era briga, o vizinho confundiu. Quem falou mentiu, quem falou mentiu. Tamo fazendo o amor mais gostoso. Muito obrigado pelo carinho, pela presença de cada um de vocês nessa tarde junto com a gente aqui, tá certo? Estamos unidos pela música de verdade. Faça sua doação. Bora ter fé, acreditar. Isso vai passar em breve. A gente vai se recuperar, tá bom? Deus abençoe todo mundo, obrigado pelo carinho. E até a próxima. Tô pensando em fazer uma live em breve aí, especial para vocês, tá bom? Eu vou avisando. Beijo no coração de todo mundo, beijo para todo mundo que me ajudou a fazer isso aqui. Obrigado pelo carinho. Uma feliz Páscoa de verdade. Que o amor de Deus esteja de verdade no coração de cada um, tá bom? Beijo, turma! Até a próxima. Valeu! Casinha tem pouco luxo, meu quartinho coleciona goteira. O wi-fi é do vizinho que eu uso, só tem água e luz na geladeira. Mas se tem você, não falta nada. Fome de amor a gente não passa. Minha casinha tem pouco luxo, meu quartinho coleciona goteira. O wi-fi é do vizinho que eu uso, só tem água e luz na geladeira. Mas se tem você, não falta nada. Falta não. Fome de amor a gente não passa. Precisa mais de quem? Pelo amor de Deus!